Mais um tigre é Atrasou assim. um pouquinho por defeitos técnicos, mas estamos no ar. Não foi só defeitos técnicos, também o nosso convidado também teve um. Ele foi tomar a vacina, mas não tomou. Ah, Acabou não, não tomando. É, eu fui tomar e não tinha pra minha idade Não, não foi picado no meio do caminho. Ele foi é. tomar e não tomou. Não tomei, tomei em outro lugar. Bom, é antes ótimo. de apresentar, obviamente já esse já pela voz já esse, mataram isso né? é lógico esse gênio não, já tá com a câmera aberta esse gênio da esse comunicação é fudido, brasileira fudido. também está no eu queria fazer um convite a vocês. pois não faça né bola vamos fazer um convite faça carinho está aberto faça. a partir de hoje nós conquistamos graças a vocês o nosso super chat Ei! que delícia galera agora pode largar o dedo mandar sua pergunta mandar pode, mensagem pode. tá certo você pode mandar sua mensagem a gente tem a pergunta que você pode mandar. Tem o anúncio também, não é verdade, Bola? Tem anúncio? Anúncio. Como é que funciona? Sei lá, o, o cara quer anunciar o açougue dele, ah. ele vai lá no Superchat, bota o valor que o seu porco vai dizer pra ele lá no. no, no, no... Já tem um valor pra estipular. Já tem o um valor para mandar pergunta, para mandar abraço e para fazer. E para anunciar, se o cara tem uma oficina mecânica, se o cara tem uma padaria, se um o cara vende brigadeiro. de televisão. Se tem um programa de televisão, se tem um podcast, então Se anuncia. tem uma zona, a gente anuncia se também. Se tiver uma zona, a gente também, também. faz a propaganda. Lógico. coquetel a 10 reais amanhã na boate do, do Valmir. Vai aí, pronto. É, luz pronto. Vermelha mais legal ah, de Londrina, pronto, acabou. E eu Foi sabendo que tem uma tal de doação, é isso? Ah, então, é o super chat Aí, esse é o chefe. É, que aí a galera vai doando uma grana. Então, mas vamos, não. né? né? O que, que você duvida, Bola? Fala eu aí. duvido o nego doar bem. Não vem tipo me doar o quê? um, dois real, coisa de lazarento. <laughs> quero ver doar um cinco pau. Aí eu, aí eu quero aí ver. Aí você se vai se... pagar pra ver, Bola. Aí eu quero ver se o nego é macho mesmo. um cara mesmo. bom mesmo. É, vem esses. Vai, ah, te doe aí, cinquenta. Um Pô, obrigado, mas 1,50 um não é doação. É isso aí. É esmola. É, é isso aí. Porra. Agora aquele cara que vai o superchat de quanto, Bola? O desafio. Não, se o nego mandar uns. Porra, cinco, cinco pila eu mostro a bunda aqui, Você mostra mano. a bunda? Fácil. Você <laughs> né? mostra a bunda. Mostra a bunda. Não é Pô, é feia para buné, mas eu mostro. Tá <laughs> bunda horrorosa, muita, Muito muncha, que véia. bem. Bom, vou apresentar. Vamos apresentar né, Boleta. Pô, tá aí uma o, honra, hein? Um dos maiores Pô, Que legal, cara. Que legal. Apresentadores e comunicadores da televisão brasileira. Um cara Espetacular, que eu tenho, que eu conheço aí há uns 10, 12 anos, mais ou menos. Tive o, o contato na Bandeirantes, depois ele foi para o SBT. Uma carreira de muito êxito em todas as plataformas. Não preciso apresentar candidato de repente à presidência é, da República. É, fiquei sabendo disso também. Veio com um terno aí, não sei se é do Ricardo Almeida, se é do, se é do Camargo ou se é do, do meu nome, amigo nome. Levieira. Não, esse eterno aqui. Primeiro, obrigado pelas palavras aí. Danilo Gentili! Muito obrigado. Obrigado. É, tá, né? Obrigado pelo é, exagero Mestre, aí. mestre. Aê, programa, Aê, pô. Pô. Aê. É programa, pô. Aê! Vai receber. Aê. Aê. É, é, é. Primeiro, você vê, eu gosto de vir aqui porque eu, eu gosto muito de vocês, sou amigo obrigado, de vocês. Irmão. E os caras mentem. Ó, oh, o cara é um puta comunicador e o caralho. Ai, não obrigado. é. Mas é, porra. Mas, sou... ó, antes da gente começar, hum. eu tenho uma reclamação a fazer. fala todo mundo que tá assistindo a gente e tal, sabe que tem gente que é bunda mole. É isso. Não tem, Danilo? Tem. E tem. do meu lado está uma dessas pessoas. Isso. Por que bunda mole? Isso. O Danilo ia trazer umas moças para cá para fazer companhia pra gente, fazer um programa ah, mais liga animado. mais pra... advogado. E aí, devido ao senhor Carioca, ele não deixou trazer. Isso, porque não, é casado. ele estava com medo, verdade. É senhor casado, é um senhor isso, casado. o é um é um Danilo estão estão falou: mentindo. Senhor não, casado. Foi culpa sua, seu bunda mole. É isso aí. Isso que eu queria dizer, só isso. O convidado vem aqui e traz quem ele quiser. É? Se elas puderem é eu as... então vou falar pra elas vir é aqui. Favor, Pode é bom... mandar vindo, tô né? Ah, e aí. duvido, duvido. Duvido. Deixa eu ver elas, elas são suas advogadas? Não, né? elas vão estar <laughs> no escritório hoje. Ah, manda elas vir pra cá, por favor. <risos> por <risos> favor, doutora Vanessa, se vocês puderem, eu tô num podcast aqui. Se vocês puderem vir pra cá. Urgente. Urgente, urgente. Oi, o carioca, pode vir do vai, jeito que, que tiverem, urgente. Porque eu tô num podcast aqui, pode ter perguntas comprometedoras. Me do dá um toque aí. Olha, carioca. Não, e outra coisa. De verdade. É. O Danilo é, é, ele conhece a minha esposa, ele sabe que a Paola a, a Paola não, não iria ligar. Ele sabe. que, que é isso? Para? Não iria ligar. Não vai ligar. Você pô, tem corajoso. Amor, amor sabe que tá o Danilo não hoje, a jogada dele. Ele hoje que vai, vai fazer. Tomar Por a favor, surra, é, doutora Cris, já falei com a doutora Vanessa, tô no podcast, se vocês puderem comparecer aqui, eu agradeço. <laughs> tá bola. Bem? O bola. Por favor, o bola está precisando também, ele tá com alguns problemas na justiça. Obrigado. <laughs> é verdade. É verdade. É, Granilo pai, Gentil. Danilo Gentili. é maravilhoso. Você cara. hoje é o maior apresentador de talk show do Brasil. Porque não tem mais nenhum outro, né? Todo mundo já saiu. Então só sobrou eu. Mas, mas todo mundo saiu que o resto não prestava. Tem o filtro concorda. solar, o filtro solar tá lá. Ah, o Bial, mas Busque o Biel. O filtro solar. O Bial ele é mais uma, um entrevistador. É, é um entrevistador, não é bem um talk show. É mais o um talk, né? É um, é, ah. uma, é um programa de entrevistas, Ah, né? não, tem lá a banda, tem um. É, é, tem, é verdade, é verdade. O Biel é, tá aí. Eu, Bial eu, tá aí. Eu, eu, o Bial é legal, eu gosto do Bial. Pedro Bial, Filtro Pedro. Solar. Pedro eu fui Bial lá é no programa dele, eu fui lá. Ele faz um trabalho legal, ele é um cara legal. Eu fui lá com o Pondé, mano. imagina nada a ver. Eu, tipo assim, puta filósofo, eu não gosto, assim, sabe? <laughs> mas é. Falei com algumas coisas fortes, né? Que acabaram não. Eu assisti, ar. eu assisti. Não, mas não foi ó, muita coisa que ah, eu isso ah, não foi Não, ar. não, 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 não. Danilo, e aí, meu velho, como é que você tá? Como é que tá a vida? Você tá melhor curado da sua Covid, que Tô você bem. teve Covid. Tive. E como é que foi a Covid? Como é que foi a sua experiência com essa praga? Aí? Cara, graças a Deus, eu tava um pouco tenso, porque eu não posso tomar remédio. Eu sou alérgico à medicação. Cara. Nem supositório? Depende do, do, do tamanho. Se for de carne. Sim, aí pode. Viagra, você pode tomar? Nunca, nunca tentei tomar. Nunca tomou? Eu tenho um amigo aí, quando eu tinha uns 18 anos, saiu o Viagra. O meu amigo tomou pra ver como era. Eu falei, mas você quer ver o quê? Como é? Você nunca é, é. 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 ficou de pau duro antes? É. Você não sabe como não é não <laughs> sabe como é. Viagra. Não, mas é que o Viagra é super power, né? Você já tomou? Borra. Já. É bom mesmo? É bom. É, mas nego toma à toa, depois vicia, aí não sobe, não sem é. O Viagra é o, Viagra é. É o seguinte: Viagra é um remédio. Não, é um remédio, mas assim. Você fica vermelho pra caralho, parece um tomate. Fica que nem Nossa. eu ali na logo do, do, <laughs> do Ticaracá. Fica. Fica. <laughs> fica que nem eu na logo. Fica. Mas assim, você bota a toalha molhada e faz assim, ó. Ah, caralho. Mas é bom mesmo? Eu nunca tomei. Meu irmão, é mega power. Você, você põe a toalha molhada e fica assim, ó. E bota a mão pra trás. E assim. vira o cabideiro. Não, o negócio você sente super poderoso. Mas o sangue vai todo pra lá. Não sei. Eu Mas não cê, sei. Cê Dá pra jogar um beijo. Você comeu quem com o Viagra? Ah... Ué, experimentar a brincar, você nunca fez isso? Espera aí que minha doutora. Espera que minha advogada, minha advogada respondeu. Opa, peraí. Eu estou neste exato momento em um salão oh, ai, é, de ai, beleza ai. do Márcio Granado pintando os meus cabelinhos você de para a próxima é. audiência que eu e a doutora Vanessa vai ter. O senhor vai ter que se comportar aí. Viu? Se defender sozinho, qualquer coisa o senhor grita que a gente pode ajudar à distância. Aí, ah, o ah, cabelo. E a é outra pena. também pode ou não? Estou esperando ela responder, né? A outra é, doutora tá... Cris. Está pintando. Ela está arrumando porque ela tem muitas audiências hoje à noite. Onde paramos? No Viagra, é isso? <risos> Entendi. <risos> <risos> paramos no Viagra? Paramos ah, no Viagra, não. nunca tomei Viagra. Não, mas eu indico eu metade. Metadinho. Não dá problema no coração? Acelera o coração? Não, não, é, não. Eu, Viagra que é tomar ideia. Cuidado, eu não né? sou médico. Sabe mas, que o Viagra pra... foi criado como, como remédio para o coração. É, depois sabia. que descobriram o que altura, servia. Efeito colateral. Isso, isso mesmo. Foi isso mesmo. É? O resto, não, já os. Como chama os Cialis. outros? É. Cialis. aí Cialis já foi já feito foi pra isso aí especificamente pro peru. Entendi, mas, mas. o Viagra foi meio um erro médico. Sim, um erro não, é contraindicação. Isso, mas, isso. pô, mas puta. Cara, boa meu contra... coração tá ruim, tomou um Viagra, ficou Matou... de peru duro é. Mas você sabe que eu tenho ah, medo, é. eu tenho medo. Por quê? Medo porque. Por eu tenho trauma de remédio. Eu já quase morri muitas vezes por causa de remédio. Como assim? Desde criança, eu sou alérgico à medicação. Sou alérgico a dipirona, eu ácido satiosalicí. Dipirona. Eu, eu sou. É, pra, praticamente eu não posso tomar nenhum antitérmico, nenhum analgésico, nenhum. Ih. Eu não posso tomar nada. A febre tem que torar, então. então. Como não. que você faz, irmão, quando você tá fudido? Quando eu tô com febre, é. eu fico tendo febre, e entro no banheiro gelado. Eu chego a ter delírios de febre. Caraca, Porque dele, eu não. chego 40, 40 42, Chego uma hora que dá um desdelírio. E se você tomar um remédio, você empacota? Empacota, dá choque anafilático. Eu descobriram uh, isso quando eu era cara, criancinha. Mas não tem um outro remédio para diminuir Já tentei de tudo, já tentei de tudo. Sério? Ó, já passei por umas. Uma vez eu, eu, era, eu era criança, descobriram, isso eu não lembro, me falaram. Eu era nenezinho, tive febre deram aquele AS infantil. Sim. Quase eu morri. Comecei a ficar inchado. Aí esse é pra deixar o sangue fino. É, você tá ligado também, é, né? Sim, sim. É. Pra afinar o sangue também. Eu tomo hoje em dia. É? Aí depois eu tive... Quando eu tinha uns seis anos, eu tava com... problema. Falei, ah, tô meio enjoado. Minha mãe me deu um sonrisal. Tomei Sei. um som Você passou mal com som risal. Comecei a inchar, porque tem ácido satio Eu fui é, Comigo aconteceu isso com dipirona. Minha mãe me deu, quase me matou. Depirona de eu não glot, posso. É. O meu é posso. o ampicilina. A única coisa que eu não posso tomar. Eu não posso ampicilina. tomar penicilina e é. derivada é de pirona, ácido satio Eu não posso tomar quase nada. Aí eu quase morri. É. É, teve uma vez, ó, na, eu lembro direitinho, na Copa de 94, hum. nos Estados Unidos. Eu tava vendo o jogo da Copa, me dá uma caganeira. Hum. <laughs> Maravilhoso. Aí eu fui pro médico, hum. pro hospital José Dilson, lá em Santo André. Não existe Pô, mas por mais. Por causa hospital. de uma diarreia? Aí eu fui porque eu tava uns dias já. Não Aí entendi. eu fui lá pra tomar soro. É, Aí eu, verme. Fa... é eu falei pro médico: Ó, oh, tô com caganeira, mas não posso. Eu tinha ido sozinho no médico, mas não posso tomar remédio. Só me dá o soro. Aí ele, tá bom. Ele mandou injetar o remédio escondido no meu soro. Caraca! Brasil. Sim sem eu saber. E eu falei, ele falou, você vai tomar plasio. Eu falei, eu não posso tomar plasio. Ele falou, então só vou te dar soro. Ah, ele meteu escondido. Escondido. Puta. E que eu quase, eu não morri porque tava passando naquela hora. Aí eu fiquei... Que Tafarel foi lá e te salvou Tafarel. Ah. Eu tava passando um cirurgião. <laughs> ah, minha... tava... ah, bacalhau. <laughs> eu tava passando um cirurgião na no corredor, me viu inchando, asfixiando, Correu, injetou adrenalina na veia para ajudar a queimar a medicação. Que absurdo, cara. Quase morri. Puta, você não pode ficar doente, entendeu? Não posso. E tem muitos que médicos merda, que. É, é, menosprezam, acham que você está falando bosta. Frescura. Acho que é frescura. Ah, o cara é famosão, é, é fresco. Frescura, acho que é frescura. E não é, né? manda um abraço pro doutor Roberto Cristiano aí, nosso amigo. Esse é gente boa. Gente boa, né? Grande, doutor Roberto, que o carioca um carioca me Roberto. apresentou. Obrigado, doutor Roberto. um abraço, é pessoal de Igesp. Pessoal do IGESP Pessoal, do GESP, pessoal GESP excelente. Na luta, na luta absurda contra o Covid, é um spray muito referência, O, o, o doutor Roberto, é. um dos principais combatentes do Covid é aí. Verdade. Operário, tá sempre lá é. cuidando. Doutor Roberto, um abraço. Boa, muito gente boa. boa. Um abraço pro pessoal do IGESP também. Todos os enfermeiros e enfermeiras do IGESP, um abraço é. pra vocês. Equipe Donta 10, né? Gente Cara, boa demais, velho. eu passei uns três nervosos ali. Mas graças a Deus eu não tive essa praga. Perdi meu pai, né? Perdi meu pai nisso aí. Por causa do Covid. Por causa dessa praga, mas, enfim, vida que segue é. e, e vamos que vamos. E eu tava preocupado com o Covid porque disso. Se eu é. tiver febre, não posso tomar remédio. Então, Se eu precisar ser entubado, tá eu vou fugido, pro saco. É? Vai pro saco. Porque eu não vou poder tomar sem, os remédios periféricos. Nada, vou poder tomar nada. Então. E teu organismo reagiu de boa? Eu tive uns três dias de uma moleza muito estranha. Mas inclusive, foi uma moleza... inclusive peniana. Peniana também. também. E o saco fica estranho. O saco com saco que... mole. Fica aquele saco mole, mole, né? mole. Ficou mais enrugado. Fica as... aquele saco que <laughs> as bolas parecem que vão parar lá na coxa. <laughs> né? ah, e as bolas... ah, teve cachorro. É, cara. A bola divide, né? Parece, parece um né? slime. É vai, você pega o, slime e faz assim, ah! o saco do cara parece um slime. slime peludo né? e vai. É igual. É... Já comeu chiclete com chocolate? É Puta, é fica uma aí. desgraça. É isso. Puta, é isso. Fica aquele chocolate com chiclete. Fica podre. Ai, graças a Deus eu tive uma coisa extremamente leve. Passou poucos dias, não Pô, tive mais bom, nada e fiquei de boa. E tô esperando agora para vacinar. Boa, né? você sabe o que, que o saco desce quando você tá com febre, Bola? Hum. Não sei. O meu já tá descido normal. né? É o meu parece um red o Angus. É Ringo Saco um saco. O peru de... é pequeno, mas o um ovo, irmão, porra. É red Angus. Se a Nakia mato, <laughs> velho. Puta tá de um red Angus Bonito, velho. Tá com frio no pé e tira a cueca. Não, é porque eu Eu, é, o saco eu, da eu acho que o um testículo, eu, eu, eu tive testículo retrátil quando tinha 11 anos. Eu tive que Putz. operar duas vezes a ova. Sintar tá pra dentro. Por e... isso que é bom o podcast. Como saberíamos é, disso? Nunca, é verdade. podcast. Eu não eu sabia. Conheço há 30 anos, sabia que era monobola. Não não, eu não, não sou monobola. Você é assim que acabou de falar? Não é monobola. Não, as as bolas... raiocas tem hemorróida as... é monobola. Não, Ele não. Quando eu era pequeno, gaveta, era engraçado. Não, é. as, as bolas iam na barriga, quase no umbigo. Elas ficavam aqui, ó. <laughs> Meu eu saco não... ficava vazio. E se esfriasse, elas subiam mais. Vazio. É o um saco de vento. Chama saco se... de mup, chupado. <laughs> Chama-se testículo retrátil. Ai. E sabe como é que eu descobri que, que, era, um, que era um problema? Hum. Quando você pegou na bola do amiguinho. Você falou isso, não tem. É. Mas foi a bola que o amiguinho chutou. O cara chutou uma bola, eu era goleiro, e pegou no meu saco. Meu você saco parecia. Nada. Sabe o tio do ratinho? <laughs> eu juro, parecia um saco de cebola, que você podia vida. sentar em cima. Eu tive uma torção do testículo torção do cordão do escroto. Caramba, caramba. Meu velho, meu saco, juro por Deus, parecia um, um melão, assim. ó. Pô, você conseguiu ter filho de sorte, né? Porque, Calma, porra, O saco entrava, teve torção. Tive torção testicular. Meu irmão, uma tá, das, uma das piores dores que eu já tive. Eu tinha 11 anos. Correndo pro hospital. A bola cada vez inchando mais, inchando mais, inchando mais. Aí o médico foi lá, distorceu na mão. Aaah! Sabe assim, ele, assim? Na mão? Na mão. Nossa, velho. Ele deu uma torção no, no, no cordão escrotal, na bolsa escrotal. Na mão? Na mão, era. É, na mão, cara. Ele enfiou a mão no Enfiou a mão e ah. distorceu o assim. Tá doendo assim. agora, velho. Puta vida. <laughs> uma dor do caralho, eu tinha 11 anos. E a bola inchada. E aí, do nada, ele voltou, voltei pra avaliar e falou assim. O seu filho tem testículo retrátil. A, a, a bolinha só, porque. O nosso testículo, ele quer o calor do corpo. Uhum. Então ele precisa, por isso que ele recolhe. E quando você tá com febre, ele desce por quê? Porque o seu corpo tá todo quente, ele relaxa. Tá, ah, ele quente. não pode esquentar muito também, senão você não produz primatozoide. Exatamente. Né? Por então, isso que ele é pra fora do corpo. Aí eu operei duas vezes para descer, para amarrar as bolinhas no saco escrotal. Aí amarrou, ficou. Que até onde ficou. Aí você tem um barbante até hoje no ovo. Não, não. Ele ficou um tempo preso. Aí depois É sorta. igual um satélite. Você leva e daqui a pouco Entendi. Ele, Entendi. Ele, ele estabiliza no lugar. Ele pega pela gravidade. E ele fechou a. Passagem pro testículo não da subir ova. mais. É, ele, não, ele não sobe mais pro é que, Como chama esse médico? O Gilmar Mendes, que ele solta os escrotos. <risos> <risos> o cara que solta os escrotos. Deixa eu soltar esses escrotos aí. Eu não quero ser preso, não, tá? <laughs> Muito bom, cara. Doutor Gilmar, obrigado, viu, que você cuidou do carioca. <laughs> soltou os escrotos. Doutor Gilmar, cuidador do Carioca, meu obrigado. Meu, meu. Eu por exemplo, Zé, que eu, Danilo Gentili por essa piada, eu gostaria eu é fudido, de pessoal. dizer para o senhor, vossa excelência. Ai, meu Deus, onde vamos? Onde vamos? Deixa eu te fazer uma, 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 uma situação, Danilo. É, vamos falar de iFood, Bola? Já, de cara? Já sim. quer mandar? Vamos embora, vamos embora. Vamos falar de iFood? Olha que coisa gostosa. Nós temos um... Olha aqui, que delícia. Bom, bom, Olha aí, ó. Eu uso direto. Eu usa... também. Quem não usa, também. né, velho? Sucesso total. Santa semana. Danilo Gentili. Hoje temos iFood pra você. Presta atenção que nunca o usou melhor aplicativo. O aplicativo de delivery desabolado. do mundo é o iFood. O que você quiser comer, se você precisar de coisa de mercado, assim, ele é completo, cara. O iFood é completaço. Mas, ó, pra quem não é cliente ainda, quem não tem o um aplicativo, carioca, Vai fazer o seguinte, tá vendo no lado direito da sua tela aí? Você mira seu celular, você vai pegar esse QR code para você que nunca usou o iFood, experimente. Certo. Tem um desconto especial aqui, ó, para você. Alguém que nunca tem usado, mas alguns restaurantes uma promo imperdível para você. Pratos, né? Vai do lado direito, é. direito aí da tela aí do, do nosso teclado Mira o seu celular, manda lá. Baixa o aplicativo. Só baixar. Para você que nunca usou o iFood é a oportunidade para você pegar um uma promoção inacreditável, especial não, pra você. Um preço muito absurdo, cara. Só o iFood pra fazer isso mesmo. Mais ninguém. Mais ninguém. Meus filhos são é o tempo inteiro. Pai, hoje eu já quero dança. Tudo que você já quiser vai, Já canta um o celular, já pede, quiser. resolve, já pega Comida perde, do essa mundo botarinha. inteiro. O que você quiser comer tem no iFood. Então, iFood, tamo junto. Você que não, não tem o um aplicativo. IFood, baixa agora. agora. Seguinte, quer comer o quê? Aqui é assim. O que você quer comer agora? Um coco é o que você Bolinho. quiser. Você sabia que eu não almocei? Que que então, você não, quer você não, um pastelzinho bolinho, caralho. Eu queria almoçar, velho. Mas o que você almoçar, quer? Que que você um que quer? prato? Eu quero um rango aí, velho. Um cogonofe? Não, um sogonofe é bom. Parmegiana? Pede aí. Parmegiana é bom. Quer o parmegiana que Acho que carne. vai fazer muito não vai problema. Não vai nada, A muita sujeira. É um parmegiana? Não, não, calma, calma. É, deixa eu pensar aqui. O que, que dá para comer de boa que eu não vou Rabada! Sei? Rabada! Não, o que você quiser, pede lá. qualquer coisa. Ó, faz o seguinte: vê um. Acho que um hambúrguer dá para comer de boa. Dá. Ele não suja, amor. Mas o parmejano é bom, você falou, hein? Parmejano? Já peço um arroz sei. e fritas. Não, não, arroz eu não quero. Só o parmejano com fritas na boca. Então eu vou pedir Par Parmejano com fritas. Isso. Eu quero. Uh, sabe o que eu queria hoje? O que você Bolinho da vovó? Não, eu queria um. um pastelzinho? Linguiça. Eu queria um, um pastelzinho de Belém. Difícil? Pastel de Belém. Não. Não é food nada difícil. Né? Pastelzinho de Belém. Eu quero Boa. pastelzinho de Belém. Ah, então faz assim, velho. Eu não quero parmejana, não. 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 Pode comer, mano. Não, não porque o parmejana tem molho. É, vai, vai sujar. Hambúrguer, é. pô. Eu vou comer o pastel de Belém com você. Só Mas um pastel é um doce, de Belém. vai almoçar. Eu gostei. Quero pastel de Belém e café. Café expresso. Cara, vai almoçar de Berlim, nunca vi na vida. Mano. Vou na boa, velho, eu adoro. Pode vir na boa. Mas coloca um pouquinho de Tilenol dentro. Isso, é. E Gardenal Cardenal. Minha audiência cardenal. vai lá, vocês vão ver minha, minha cara inchando ao vivo. Eu duvido que você tome esse sonrisal, tipo, sonrisal. Você sabia que já aconteceu isso comigo? Já deu e, e tá no ar. E tá no ar. É mesmo. Quando eu entrevistei em uh, 2018 Ai, ou 2019, eu entrevistei o Ferrugem. Sei, o Gente boa demais, hein? Muito legal. Vamos Entendi. trazer. Perrugem tá convidado a vir é aqui. Pega os de Belém, é. Já pedi mais coisa aqui também co pra co nós, Coloca os. O... Pega um doce pudim, sei lá, porra assim. Já pedi, já pedi umas coisas o... pra então, nós. Daqui a pouquinho aqui. o iFood vai entregar pra nós aqui. Daniela aí, vai trazer um o pastelzinho eu, Belém. Trouxe o, o... eu tava entrevistando o Ferrugem eu tava com uma dor nas costas, que eu tava gravando o filme dos Terminadores do Além tava sem dormir. Aí meu amigo falou: Toma um Tandrilax que relaxa. Eu falei: Mas eu não acho que eu não posso tomar, velho. Lógico que não. Mas toma aí, ele insistiu, insistiu, eu tomei. No meio da entrevista, é louco, minha cara, cara começou a inchar. E Lógico. tá no ar. Quem pesquisar o ferrugem é em 2018 vê meu olho inchando durante a entrevista. Que horrível, e cara. O, e o ferrugem tá. Caralho, esse cara tá. É o exterminador do além. É meu. Isso aí. Pô, vamos falar de exterminador do além? Vamos, Eu juro. Pode é... qualquer coisa. Pô, o Danilo é muito meu camarada, eu gosto muito dele, ele sabe disso. Nós temos um respeito, um carinho, uma admiração pelo hum, trabalho do tá outro. Querendo. Não, não tá querendo, pô. Eu, a minha carreira foi muito importante na época que eu tava meio que saindo do pânico, o abraço que esse cara me deu, o apoio, bombou muito meu show. Eu tenho ido no The Noite, foi muito legal. Não, lá, eu que lá é agradeço. a coisa que tem, Hã? Bombou o The Noite você O legal pô. é que a gente ganhou da Globo. Que quando a gente foi lá, na Globo Agradeço é muito vocês, vocês sempre imagina, foram muito gente imagina, boa, imagina. Imagina. muito legal. Eu muito não legal fui isso. no Porschá pra ir no seu programa. Saiba disso, eu vou ser bem claro. Não, o Porschá é vem aqui. Pode vir. <laughs> Pode vir, eu não tenho essa. Vai vir um rubinho, porra. Mas Rubinho você não brigou com ele. Pô, o cara me processou num crime Até não, é essa, caralho. Ué, vambora. Eu não sabia disso aí, E Vambora, é e vambora, não tô nem aí, vambora. Pode trazer. Eu não tenho medo de ninguém, não. Eu acho que é legal acertar os ponteiros, é conversar com as é, pessoas. Não, mas não, não vem medo. Eu, eu sou... vem quem é ódio, não é medo. Não, eu sou um cara conciliador. Isso aí. Eu não sou de brigar. Se vier o Tico Santa Cruz aqui, eu converso <laughs> com ele. É lógico que você conversa, vai dar uma facada ele no. Ele vai outro... me xingar, vai me chamar de o caralho, mas tudo bem. Mas eu sou um cara da paz. Danilo. Fez esse filme, O Exterminador do Além. É um dos filmes mais legais que eu já vi, brasileiros. É muito louco, é. Porque você fala, pô, ele vai fazer um filme meio de terror. Meio de zumbi, né? Meio de... Você já viu o Exterminador de... do Além? Muito bola? bom, muito bom. Porra! Como é que você. Porque é muita ousadia você fazer um filme de ficção com terror. Num mercado careta que eu e aqui gasta-se muito para fazer é porque um negócio O, desse. o Brasil é um mercado careta de fazer uhum, cinema uhum. é um é um parece que já ter uma formulazinha uhum. ou aquela comédia romântica ou aquele filme policial de violência o Brasil uhum, tem esse meio é formatinho aí. qual foi a onda de você sair completamente da caixa e fazer um filme assim para eu escrever esse filme aí dos Seminadores do Além enquanto a Lória do Banheiro eu tive algumas coisas na mente que eu achei que poderiam dar certo a primeira é que eu não queria fazer esses filmes de comédia. Nada contra quem faz, pelo amor de sim, Deus. Sim. Eu tô falando. Porque hoje em dia você fala qualquer assim. Qualquer coisa, qualquer que você coisa fala, é bosta. É Mas o que eu tô dizendo, muitos filmes de comédia do Brasil, quando a gente vai ver, é só o cara falando. A cena é o seguinte: o cara tá falando no bar, aí ele sai, agora ele vai falar na casa dele. Aí tá, os caras ficam tá. só falando. Sim. Agora ele vai falar no quarto. Aí ele tá falando. E, aí o filme inteiro é um cara falando com outra pessoa. E eu me encho o saco isso. Porque cinema é ação. Luz, câmera, ação. Sim. As piadas estão em. Os filmes que a gente mais gosta, pô. O Gordo Magro. Sim. O Chaves. Porra. O Chaves, pô, que o Chaves seja. não para, né? O tempo todo de piada. É. A piada tá na ação. É o tempo todo. Você fala o um, menos dois, possível. Três. É. Verdade. Você fala tem o cinema, razão. você tem que falar o menos possível e mostrar o pô, máximo quer mais possível. Mas que é Chaplin, velho. Então, eu não, tinha. Nem tinha... falava, não falava? Buster, Buster Keaton, Buster Keaton, é, né? é. Então eu tenho esse problema com o filme nacional que tudo que os caras faz é as pessoas falando. Todo lugar é falando. Ele entra tá falando no escritório. Agora ele sai na rua e tá falando na rua. Então eu imaginei que seria legal fazer um filme com mais ação. Aí eu pensei, só que isso é caro também. Por isso que as Sim, pessoas então, só fazem filme falando. Exatamente. E câmera fechada. Né? E eu, câmera, eu... É plano e contraplano. Plano, é uma, tô plano filme... fechado é sinal isso. que o filme é pobre. Isso. Sabe? No isso. rosto, o filme é. todo é pobre. Mas filme, aqui né? tudo é muito caro, né? Exa... E aí por isso também que só faz filme falando. Falando, uhum. só fala. Aí você vai ver o filme é uma novela. É um telefilme. É plano e contraplano. Aí eu pensei, eu queria fazer uma coisa com mais ação. Mais três patetas e uhum. tal. E eu pensei, se eu for pelo universo de terror, eu tenho uma ótima desculpa para fazer uma coisa baixo orçamento. Uhum. Pelo seguinte, a comédia brasileira, a comé... Nós não consumimos comédia de outros países. Tirando os Estados Unidos, ninguém consome comédia de outros países. Você não consome comédia da Turquia. É, não consome. Ninguém consome não, Ingl... comédia. Inglaterra, assim. na né? Inglaterra, sim. É, mas entra. ali, né? É, entra. Língua entra, inglesa. Mr. Bean, é. Mr. Bean. Sim, não tem, total, tem Mas tem. é Estados Unidos, Inglaterra o, e olha Como lá. é que é o nome deles lá? o Do cavaleiro lá? O Monty Python. Monty Python. é maravilhoso. Mas entra né? muito na língua inglesa. Tirando sim, sim, isso, sim. nós não consomem com é. comédia da China. É verdade. Não. Não, não consomem comédia... Não, do... tem... Char... <laughs> Jack Shannon, Não, mas o Jack, não, Jack mas é Chan chinesse, quando ele é. foi fazer Hollywood. Hollywood, Depois que você vai pra China, ver o que ele fez. Só que nós consumimos o Kung Fu da China. Nós consumimos o terror da Nova Zelândia. Uhum. Então, filme de gênero a gente consome, comédia não. Então, eu pensei, eu quero fazer um filme de gênero com comédia. Qual é o filme de gênero que mais viaja, que, tem culto, que é cultuado em outros lugares e tem festival? Terror. Uhum. Sim. sim. Os Cachão fazia filme de Maravilhoso. terror. Maravilhoso. Os críticos brasileiros desciam o pau nele e na, Ingl... na lá, Europa ele gravava um monte de coisa. Então, por isso que eu trouxe o terror. Cult, vai, é uma Cult. É. Eu tenho a chance de ser cult, porque. Eu pesquisei e o que mais tem é festival de terror e fantástico pelo mundo. Então eu falei, se eu fizer uma comédia, não vou chamar atenção no exterior. Mas se eu fizer um terror, eu chamo, porque Porra, o terror gênio, a pessoa. Porra. Aí eu sentei, escrevi o roteiro. Aí eu procurei o que, que eu posso fazer. A loira do banheiro. A loira do banheiro é uma um é uma lenda é uma lenda urbana de gerações é, é. da minha geração, uma geração Ge antes da minha gerações. geração depois. E eu tenho o similar dela no Japão, eu tenho o similar dela nos Estados Unidos, que é a Blood Mary. Então eu tô fazendo uma lenda urbana que é universal. Esse foi o uh -huh. caminho que eu escolhi. Uh -huh. E aí, a partir daí, eu juntei eu, Murilo e Léo, porque minha referência maior foi os três patetas, e eu uh -huh. queria fazer coisas físicas. Você escorrega, cai, toma uma paulada na cabeça, mostra. E aí eu pus violência no meio. Porque eu acho que pode ser engraçado misturar, ter, fazer um três patetas de terror. Uhum. Que é isso, Terminadores? Muito da Lenda. bom, muito bom. E aí esse foi o caminho. E aí eu escrevi, criei o conceito, criei, tive Opa, essa que visão. Legal, cara. Essa visão. Aí eu sentei com o Fabrício, que é o diretor, falei: eu tenho uma visão, quer é fazer um filme de terror. Esse é o roteiro que eu tenho. O filme de terror a viajar e tudo mais. E deu certo, cara. A gente ganhou muitos prêmios internacionais. O filme que, que eu criei ganhou muitos prêmios internacionais em muitos lugares e a mídia que ignora, mas nós ganhamos, ganhamos prêmio. Ah, fala aí, fala aí de prêmio. a gente né? ganhou prêmio no México de melhor filme, ganhou foi é, teve destaque Inglaterra, Japão. Agora caralho. se fosse Tem o DVD em Japão. se fosse o nosso amigo. Ah, é, aí tá puta. em qualquer lugar. G1, né? É. Mas ignoraram. <laughs> mas a gente tem o DVD é, Olha na França, só. no Japão, Olha que legal. na Inglaterra. O DVD foi lançado internacionalmente. Porra. A gente tem uma série de prêmios internacionais, Nova Zelândia, eu Inglaterra. Ninguém sabia. Ninguém e virou, sabia. Né? Ninguém sabia, porque a imprensa, Caralho, não, a imprensa não mostra. Entendeu? Demais, Dependendo cara. de quem faz, é gênio. Quem não faz, sim, sim, não precisa sim, nem sim. chegar lá. Sim sim. sim, sim. E virou uma Perfeito. série. Virou uma série. Que, tá que pra quando é que esse... vai pro ar? Tá demorando isso aí para começar. A Reza Lenda aí, que é em julho no SBT. Vai ser no ah, SBT. É eu, eu achei agosto. que ia ser canal fechado. Então, ia ser no canal fechado, só que eu não sei o que aconteceu. O mas... canal fechado não quis. Não quis? Não quis mais, sei lá, mudou a direção. Mas eles mais. não bancaram o negócio? Pois é, não sei o que aconteceu, mas a gente ofereceu o SBT que vai passar. Agosto vai começar. É. Oh, que legal, né? Agosto. É, o mês do cachorro louco. Agosto. O mês do cachorro louco vai ter. É, é, como é que é o nome? Do, do, do. Os exterminadores do Além Os a série. Os Exterminadores do Além você não pode perder <laughs> no West Em Tem, agosto. Em agosto. É, vai ser depois do seu programa? Provavelmente. Depois acabou Pô, Vai ser às três da manhã, então. Provavelmente. Acabou, provavelmente. A, tá, acabou, a é, acabou de noite, vai entrar. Realmente. É, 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 Ou no entrar. meio, no meio, não sei. A gente meio, tá vendo. No meio, é. Vai, é, nove da noite. Vai não, espantar, não é? vai espantar. Meia-noite, meia-noite. Meia-noite, uma da manhã. Eu adoro cena a cena do Léo Lins com o Feto. Ah, que ela é sou eu sem... com o Feto, sou eu. É você com o é. Feto? E o Léo Lins com a velha, né? O Léo do... Lins com as velhas e eu Isso. com o Feto. Essa cena do Feto é maravilhoso. foi a primeira que eu escrevi. É muito boa. Essa, essa cena velha. foi a primeira que eu escrevi do filme inteiro, foi essa cena. É muito legal esse filme. Então, e o Siqueira também manda muito manda. bem, surpreende. Quem quiser ver, acha onde... Tá no, hoje tem o, o filme, né? O filme, o filme, filme tem filme. na Netflix, dá pra ver lá. Tem, Netflix. tem tá. na, na Netflix. Netflix tá disponível? Tem na Netflix. O filme tá disponível lá. Legal. A série em agosto no SBT. Serão 10 episódios. Cada episódio nós vamos Gente. caçar oh, legal, um monstro cara. diferente. certo No certo. primeiro episódio certo. vai caçar a mulher de branco. É meio escuro. Né, é, cada hora é um monstro. Mulher de branco, aquela que pede carona na estrada, depois tem um. É, com um fantasma na academia, tem um Jason Gordo que ataca o spa. <laughs> Sabe Sexta-feira 13? Uh -huh. Só que é um gordo que Jason ataca o spa, gordo. em vez de atacar o acampamento. É, tem uma repartição pública. Cada episódio é um lugar. Tem, uh -huh. tem de tudo. Cara, é espetacular. Assista no Netflix. Pra você é que assiste no É muito bom, Netflix, é muito bom. Assista aí, Exterminador do Além. Você tem Arém. Netflix. É muito bacana. Pega a noitezinha, pega o seu filho de 13 anos. Isso, pra ele <laughs> se cagar todo, é. Mas aí você divertia. É, mas tem. É, mas é divertido. É muito bom, é muito, é muito é. bom. É muito... Cara, me surpreendeu, de verdade. Obrigado. Eu tava assim, pô, vou lá, meu amigo. Eu falei, pô, vou prestigiar meu amigo, pô. É isso não, aí. Tem, mesmo pelo que o Danilo falou, é difícil eu ver um filme nacional. Não, não, é sério. Eu, aí eu tomei falei, um cara, susto. o Danilo é meu lelé, cara, eu vou ver essa porra, bicho. Pô, que legal, obrigado e por ter vindo. É muito legal, visto. cara. Não Valeu. é puxação de saco. Eu falei obrigado, com você, eu falei, obrigado. Danilo. Parabéns, muito bom o teu filme, cara. Obrigado. muito legal. Assim, a, a não sei te explicar a cor, a, a o, o cara que fez a, a fotografia, a, não o colorido do filme, é, a, a, cor, luz. a fotografia, a luz, cara. Parece um filme gringo é. e as piadas muito, as piadas escrotas, entende? Muito bem colocadas. Um puta filme legal, valeu, obrigado. Não, não, de verdade, eu fico muito feliz de ver que você mostrou a sua capacidade cinematográfica, porque parece às vezes que só o Rio de Janeiro, né? faz filme é né? só esses caras sabem fazer filme e você mas tem... é filme é conjunto né tem muito mérito aí no Fabrício que é o diretor o fotógrafo o Léo o Murilo eu a nossa química você tem um conjunto é, de coisas que faz o filme ser legal juntar a galera boa e o de noite velho como é que tá como que foi essa a pandemia foi uma porrada para você né quanto tempo você ficou fora do ar praticamente sem, sem poder gravar o programa Olha, no SBT, nós fomos os últimos a sair do ar e os primeiros a voltar. A gente ficou pouco tempo. até Porque foi bem naquele ápice que a gente não sabia direito para onde iam as coisas. O que ia final de março, abril. março, abril, chegou maio, nós já tava voltando. A Entendi. gente parou para entender. Parou plateia. Mas, é, parou plateia. E para entender o que a gente ia fazer. E mesmo assim, a gente tava munindo com uma live antes de começar o programa, então sempre entregamos. Eu coisa entrei inédita. lá, eu entrei na. na... Sim. A minha entrevista entrou lá na. Sim, sim, sim. Você me mandou a mensagem? Eu fiz tinha plateia ainda. Exatamente. Ah, e a plateia. a plateia volta, tem previsão de volta ou não? Como é que tá isso aí? Ah. Daria pra voltar uma plateia... O SBT falou que daria pra voltar uma plateia virtual? testada. Não, metade Testar virtual e, e com buracos no meio. Aí eu prefiro sem. É igual teatro, eu não, tô, eu não voltei não, a fazer meu show. Teatro virtual não existe. Não, eu, vou, eu falei pro, pro, pro Marcelo, que trabalha comigo, eu falei, Marcelo, só vou voltar show quando tiver 100%. É isso aí. Negócio de 70 60 é, metade é, da casa. É Como é que você vai fazer um teatro em é metade ruim. da casa? É ruim. Você fez, você não, fez no estádio. Esquisito. Você fez no estádio. Ah, não. eu fiz, eu fui, aquele golpe do drive-in lá. Eu é, dei o golpe do drive-in. Drive eu no dei esse golpe. golpe. Não foi só você não. Eu dei esse golpe. Você bateu essa carteira? Eu bati essa carteira aí. <laughs> eu não aceitei essa, eu bati essa carteira. Comereis. Eu não aceitei. Meio umas 10 propostas é, de drive in Mas é muito é ruim. Ah, é muito ruim, bola. Então, o tem... que que acontece? Não eu não faço show, não... É, eu, eu, eu vou falar. Eu, eu tive colegas que fizeram o drive-in. Eles pegaram coisas do show deles e fizeram um negócio. Fizeram o show deles para carro. Isso eu não quis fazer. Tá. Mas quando eu recebi a proposta, aí eu parei e eu entendi o que, que era o formato do drive-in. E eu criei um show para o drive-in. Uhum. Ah, cri... você fez um bagulho especial. É, eu entendi os recursos que eu tinha, eu entendi as limitações que eu tinha e eu tentei entender o que eu poderia fazer para ser uma coisa que o pessoal não fica puto que pagou o ingresso para ver. O pessoal sai satisfeito. Uhum. Então eu entendi que eu tinha um telão gigantesco. Eu entendi que eu poderia brincar com os carros de uma maneira. E eu tentei formatar isso. E aí eu chamei meu show de O Golpe do drive <laughs> Esse era o nome do Muito meu show. Bom. O Golpe Muito do bom, Então cara, eu, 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 isso, eu formatei com um telão. Eu formatei, fiz uma roleta. fiz um programa de auditório brincando com os carros. E quem foi achou legal, mas eu fiz um. Porque Agora é o que imagina eu achei quem tá no banco do carona vendo essa não, velha, dá, dá uma velha, dormida, velha, não enxerga, é, Puta bosta, dá é, um é, torce de é, colo, o é, filho boque, da mãe. É boquete e bronha. Boquete e bronha. <laughs> é, o é, cara certeza. vai lá pra boquete não, e bronha. Não, quem, é sério. Quem é... consegue bater uma bronha vendo consegue, eu no palco? Consegue, Aumenta <laughs> o volume do é, carro. Entra o Igor Guimarães no Puta palco. Puta, é, é um... é, é é ele não consegue. Ele não consegue. Quem vai matar uma bronha com o Igor? Com o Igor não consegue. é, é bola gata e bronha. Me desculpa. Por quê? Porque o cara vai de repente pra esse lugar, não quer ir pro motel, vai ali, pô, vou no drive-in. Fica ali, meu irmão, o vidro embaça, vixe. Aproveita o irmão. É, não tem segurança, tem não segurança. Fica não. pra fora, e vamos E bota embora. Da linguiça, ah. irmão, irmão, na oh, Janaína, a, a da linguiça, vamos vamos, irmão. Ô, Janaína, pega a linguiça. Parafusa <laughs> e vamos Vamos fazer o seguinte, se alguém foi no meu show do Drive-In e transou lá, hum. manda uma mensagem pra boa, gente boa. saber. Boa, boa. Queria saber. Ah, eu acho que boa. tem, sempre tem. Cara, eu sério, porque quando eu era menininho, eu vinha pro cinema pra... Com a namorada, eu que a, mão, a, mão, ah, a mãozinha aqui. A mão assim, ó. ó. Ele lá com aquele saco rendidão dele. De lá é, lá com aquele saco O puta saco murcho, é, velho. Eu o ali, eu saco já tava... dele achava é mulher... que era um saco de pipoca. <laughs> <laughs> o tá... mulher apalpava. Que porra tava... essa bexiga, <laughs> velho. Cara, é engraçado que quando tem essa idade de 14 anos, assim. É louco, né? É da hora. É da hora, né? Com quantos anos foi a primeira experiência do Danilo? Primeira pistolada. pistoladinha. Eu que criar a Casa Virgem, cara. É mesmo, Danilão. Você tinha, é, tipo, Kaká, Jogador Kaká? Eu queria casar virgem. Queria igual casar, o jogador é, cacá? Eu queria casar virgem. Eu ia na igreja, eu queria fazer tudo direitinho. Mas é. você não é virgem e nunca casou, é isso? Não, então. Eu nunca casei e continuo virgem hoje. Entendi, eu, e não, Flor, entendi. eu e a Flor. Não. Eu e a Flor. Ah, você do... e a Flor. Os, os virgens. Perfeito. Do... Eu e a Flor. Agora, assim, sério mesmo, Danilão. Como é que foi a sua primeira... É... Pistolada? É, foi, foi legal. Uma coisa legal ou não? Foi, foi divertido? Como deixa, é que eu, deixa eu ver se eu lembro. Porra, Até sério? parece que também faz 200 anos, né, Danilão? Você é. é moleque eu, eu, ainda, né? Eu, eu, ia, eu ia muito no estacionamento do Celso Daniel, lá em Santo André. <laughs> como assim? No um estádio? Não, par Tem um parque que era o Duque de Caxias. Quem é de Santo André sabe. Eu não tinha dinheiro pra drive-in. É. Eu ia no estacionamento do parque meia-noite, só que eu não tinha carro. Hum. Então eu ia no banheiro do... Entendi. Depois eu pegava o carro da minha mãe, eu não ah. tinha dinheiro para drive-in também. Na época do Orkut. Sei, do Orkut. Que eu comi de manhã no Orkut. É mesmo. É mesmo, amigo. irmão. Eu não, eu não Foi bom demais. Da, não, ah, mas você Mas eu não gostava muito de redes sociais. Não, não, agora tem, mas eu tava O Orkut era muito bom que o cara falava bem de você. Isso, Lembra disso? Isso. Do seu moral e falava isso. assim: você não vai falar bem de mim. Isso. Lembra, disso? Isso, Lembra disso? Isso, É, eu casei com a Orcute, né? Ah é? É, eu tô com Muita a Paola desgraça, por causa do conheceu ela em qual comunidade? Não fui eu quem, foi Puta, a irmã vida. dela. A minha cunhada namorava um cara que trabalhava comigo. Olha que loucura. Ele começou a namorar a mina por causa do Orkut, eu indiretamente conheci a Paola, que era a irmã dela e casei com a Paola. Que doideira. Foi um namoro via Orkut indireto. Você sabe que Orkut era o nome do cara? Eu sei. Mas o cara que chamava que Orkut? É, é. O, o, o Orkut era o um nome. Cadê o Orkut? É. que é uma bosta. É uma Cê, bosta. Você imagina, eu, você pô, eu pôr meu nome lá, Danilo. O pessoal, já entrou no Danilo hoje? Já entrou, é. Cê... Eu não é, quero é. o pessoal falando já isso. Já entrou né? no Danilo hoje? Não, já não entrou Orkut, vou entrar daqui é. a pouco. É. Abriu uma comunidade <laughs> lá dentro do Danilo. Mas, mas assim, roubada. Por exemplo, falando dessas coisas de banheiro. Não, mas você então... falando de, do Orkut? Eu ia lá nas comunidades lá. Que eu odeio tinha... cagar de terno, lembra? Ah, dessa? não, eu não entrava nessa. Mas nessa época você fazia o quê da vida? Nessa <laughs> época eu, eu tinha meu emprego, trabalhava numa agência lá em Santo André criação, aliás abraço para a Miriam, se ela estiver ouvindo aí. Trabalhava Legal. lá em uma agência e também desenhava. Eu desenhava cartunista. Você fazia anúncio? Não, eu desenhava para anúncio, mas eu, des... eu sabia cheguei, que você a... Desenhava, cheguei a desenhar legal. e criar para a revista Média. isso é diretor de ah, arte? A né? revista fude. Média é maravilhosa. Eu cara. cheguei a fazer respostas cretinas para perguntas Nem Sim, eu Nunca cheguei a fazer, desenhava, tem lá, vou Foi um sonho que meu. Demais, eu é sou comediante por causa da revista Média. Eu adoro a revista Média. Mas isso é uma coisa que você sempre quis fazer da vida, Daniel. Sempre. Desde Sempre molequinho. quis fazer comédia. Ou você, desenhando. Você era diretor escrevendo. de arte, né? Diretor de arte. É, também. Diretor Até de hoje, arte. meus cartazes, minhas coisas, o que dirijo tudo. Legal, é que legal, Eu não, não sabia disso. Eu também gosto, sabia? É, eu faço tudo. Eu gosto muito, tipo, dessas coisas. É, eu, não, eu, eu acompanho curto. tudo de perto. Tudo que estou é. envolvido, o que faço. É, eu gosto muito também. Aí eu ia lá no Orkut, tinha a comunidade. Sim, eu tenho peito. Que era as mulheres que... Se eu orgulhava de tetetão. Hum, é lá que, é que, é que Danilão é atacava. atacava. Eu o numas... tarado de Santo André. Aí eu ia numas lá de Santo André, vamos transar em Santo André. Eu entrava lá. E, e ia no aí... parque? Só que eu, não... eu era um perrapado, eu não tinha dinheiro, velho. Mas quem, esperava... quem que tinha aqui, né? É. Só tinha perrapado. Não, parque nada. O que, que eu fazia? Eu esperava minha mãe dormir, pegava a chave <laughs> do golzinho, velho. Ah, ah. Eu não tinha dinheiro pra motel, drive-in. Aí eu pegava... E, e lá em Santo André, lá no ABC, tinha o Extra Anchieta. Sim, sim. Que era 24 horas. E era um lugar seguro, né? Aí eu pegava... Estacionava minha, lá. E ia né? no estacionamento do Extra Anchieta comer as meninas, velho. Dentro do carro? Esse mas é o cúmulo um da pobreza Irmão, eu conseguia você, fazer. Não é um, você não é um cara baixo. Mas, ah, mas deu alguma como bosta? Como é que você se virava dentro do carro com essa altura, bicho? Não, eu me Porque virava. gordo não dá. Gordo é uma bosta. Não, gordo não. pra trepar já, em carro já fez, fez Já tentei, é uma já merda. Você <laughs> deita o banco, e puta aí, inferno. Num gordo é uma bosta. Se tiver é. console central, então, ó. A minha não ser, consegue tem, subir. Tem que ser aquelas cabeça... F1000 é, que, né, que o banco inteiro. É, a minha bate a cabeça no teto. É uma desgraça, cara. É. é ruim, é ruim é. Aí, pô, tá uma, uma, banido, uma peta, cara. uma peta, beleza Não, o um pisco é legal, um pisco, pisco rola Um pisco Pisquinho. vai, né, um pisco vai Pisquinho Um DJ, básico. um DJzinho ah. tá. é, vai, vai, isso vai Mas você já, vai. já teve alguma vergonha Assim, de Alheia? Não, de acontecer alguma coisa que Broxa Você foi flagrado filha? Cara, flagrado, não Nunca foi flagrado Broxou. Graças a Deus, não Brochei? Cara, eu já brochei, velho eu já de cansado, né? Vocês faziam matéria na rua, no. no, no demais vixe. O pessoal acha que é fácil. Nada. Porque ela acaba com sua vida, velho. Você, ficar, você acordar cedo, ficar o dia acaba inteiro na rua a em pé, acaba. esperando. Dependendo de convidar. Eu tava nessa época aí, eu não. Eu, eu tava começando a CQC hum. e eu tinha. Eu tava nessa. nessa rotina de gravar Você Sei, morre. Você morre, morre, acaba a sua morre, vida. Aquilo, morre. É, aquilo é brabo, né? Tá namorando. Aí eu tava comendo a menina, eu tava em cima dela, eu dormi em cima dela. Não, não duvido que não. Legal. eu dormi em cima eu, uma dela. Uma vez eu fui, a gente gravou na praia e era exaustivo também. baixo do sol, gordo, a areia, é, puta bosta. É. Cara. Hum. E aí subimos, tava com uma pessoa que ela falou: vamos eu passar. No... Quem, paniquente? Não, não, homem. <laughs> Ele <cara>. falou, <laughs> falou: não, não vou comer o homem, tá louco? Né? <laughs> Ele falou: vamos passar na massagem? Eu falei, vamos na cara de massagem pra broinha tal. Tá? Relaxamento. Relaxamento manual. Massagem. massagem. É, é, tratamento de Isso. Oh, mano, a mina começou a fazer massagem. Eu dormi de uma maneira. Aí ah, roncando. Isso. A tia assim, Isso. acabou. Ô, oh, ô, oh, eu assim, ó. É isso, é cara eu dormi de um jeito, eu não senti nada. Pô, né? eu ganho dinheiro fácil. Então. Massagem, Fà, é fácil massagem é boa. Massagem é boa. Massagem é boa, massagem é um negócio gostoso. Eu nunca fui nessas coisas, não. que, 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 é, que é isso? Não, é o né? é, ele e o Gandhi é a mesma pessoa. É. Mesma coisa. É o Dan lama, lama. É, é, é e Dalai Lama, <laughs> exatamente. Mas não passou nem vergonha, é. cara. De verdade, assim, um, um flagrante. Não, vergonha eu passo quando eu tô transo, que eu sou feio. Eu sou feio. É, aí que eu passo a vergonha. Tirar a roupa, Sério? eu passo vergonha. Você tem vergonha de tirar roupa? Sério, tem. Porque eu sou feio pra caralho. Já viu o pelado? Ah, você não, né? não, não é feio, irmão. Mais que eu, você não é, Não, irmão. todo não, branco. O bola, branco, o bola que parece que eu... o Michelin, tá ligado? Puta que pariu. É bonecão é... Michelin com minha a... Minha bunda, minha bunda emenda é com a coxa. É a bunda tem uma bunda de fralda. Você a é minha assim também. A minha sim Não tem bunda. Cinco pau, como é que é o desafio? Cinco pilha eu mostro a bunda. Olha aí. Vale a pena, hein? Bunda cara. é freak show. show tiver, avisa aqui na porta que a gente já faz o show. Agora, Daniel, nos dias de hoje, irmão, lembra quando eu fui no teu programa? Foi, um, foi, foi bacana, porque é o seguinte, lembra que atrasou um pouco. Aí você falou, tá hora, e atrasou, aí você veio falar comigo, puto, tô resolvendo um pepino, tal, não sei o quê. Aí você falou, eu sou o cara, nunca me esqueço disso, você eu falou, eu sou o cara que mais dá trabalho pro jurídico do SBT. Hoje em dia, você se policia mais, irmão, você é um cara mais, porque hoje tá muito chato, cara. Qualquer merdinha que você fale, você se lasca. Você segura mais a onda hoje? Ou para você não interessa e vamos embora? Não tô nem aí, eu continuo fazendo mesma coisa. a mesma coisa. <laughs> mas eu sou disparado, pode fazer pesquisa. O comediante mais processado do país. É mas, mesmo? Mas, anos luz. É Disparado. É, mesmo? é mesmo? Fácil, fácil. Sério, Danilo? Fácil. Se quiser, deixa eu ver aqui. Quanto? Você tem e mais ou não, menos e um número? Não liga, é Uma vez liga. eu perguntei pro meu advogado. Só do criminal, não tô falando, do, é do cível. Uhum. Então, deixa eu ver se... Uma vez eu perguntei no WhatsApp ele me respondeu. <laughs> deixa eu ver se a resposta o tanto tá de processo aqui. processo que você tinha. Posso, posso aqui? Bota é. Pode? Tá um pouco na sua cara, bota pra cá. A minha cara? Aqui, isso, aqui, isso aqui, ó. Isso aqui tá um pouco na sua cara. Tem um monitor aqui quebrou? Cara, só, só de caso criminal... Só É o cara que botou pra cabeça. Aqui. Só de caso criminal... Criminal, não é civil, não, viu? Não Sim, é civil, criminal. Já fui no civil, criminal também. Cível qualquer... eu, eu já, eu já... você já acostumou? Cível já deve ter mais de civil, 50. Cível já... é mais de é. 50. Mais de 50, cível? Vai. Criminal, 10. Mas o SBT de 10 dá todo a 10. 9, 10. Criminal? Fala uma pessoa que eu nunca imaginar que você tá no criminal. Cara, criminal aqui vai desde é, Maria do Rosário, que tentou me prender. Aos ah, deputados lá do, do. Hoje já é do outro lado que também tentaram me, me, me prender recentemente lá pelo STF. Eu lembro disso aí de caçar foi a recente, tua conta, de caçar foi tua conta. De Não, mas ca... caçar a conta foi depois. Primeiro eles pediram minha prisão. Mas os deputados de, bolsonaristas de dessa vez. Porque eu fui lá na. encheu o saco no Twitter. Mas assim, eu. eu... Não eu... foi nem no programa. Não, não, não no Twitter. Não, no Twitter. No Porra. Twitter. Os caras foram lá leram minha tweetada e, e... subiram lá e pediram para mim à e... prisão, entendeu? É gostoso, né? Que Sentir bom, essa. Que gostoso, você você consegue dormir com mesmo. essas coisas ou você relaxa? Não, eu relaxo. Eu, relaxa, relaxa, não, é, eu perguntei é, se é, dava uma maneirada, mas você é depois de boa. Depois da putaria que fizeram com o pai, tá todo mundo solto aí, tô né? Eu Eduardo a é tá solto aí, também. tá? Né? aí. aí. Mas sabe Mas eu acho, cara, que uma hora eles vão. Tem que mudar porque Tem uma coisa que me revolta, é que o político, e é todos, viu? É de direita, de esquerda, de centro, todo mundo, tá? Uhum. O político, ele ganha o nosso salário. Uhum. Nós pagamos o salário dele. Uhum. Aí quando ele sim, quer me processar, sim. eu pago o advogado que vai me processar. É com o meu dinheiro que ele me processa. É. E ele pode ir lá e me xingar o quanto ele quiser, porque ele tem imunidade parlamentar. Imunidade parlamentar. E eu que pago o salário dele não tenho imunidade cidadã para criticá-lo. Não, não pode. Tem que ter uma tem imunidade cidadã. Mas já meio que tem, né? A galera tá fuzilando na internet todo mundo, né? O pau não, tá atorando bonito, mas... gera... generalizado. Mais ou menos. Não, mas tá meio... o político não acontece. O que, é que acontece com o mais político? Mais ou menos. Nada. Por exemplo, não, mas... isso que eu te falei, o político veio aqui e pede minha prisão. Eu tenho que pegar e gastar é, dinheiro então. com o advogado para não ir preso. É, o isso é teu é e com o dele. Ele, isso é brabo, isso é quando pede a minha prisão usa o meu dinheiro. É. Então. Eu pra entendi. pedir a minha prisão. É isso é uma coisa que tem que pegar Porra, e verdade. tentar rever essa lei. É né? uma coisa que a gente. Não, tem que ter é. imunidade cidadã velho. Se o político pode falar quem paga o salário dele pode falar. Não muito mas mais. eu sou a favor de toda de, da liberdade generalizada. É aí, é isso eu isso sou aí. a favor da liberdade é generalizada. Que eu fiquei tão revoltado quando saiu a, a sua a sua a sua condenação. Eu fiquei muito revoltado a gente se falou. E eu falei, cara, prender o Danilo por causa de uma piada é a mesma coisa que você abrir um indício contra o Detroit, mano." É isso aí. É, é a mesma aí. coisa. É o humorista... É, é, tem que ficar claro isso para as pessoas. O cara que trabalha com humor é uma profissão, é uma ficção. É ele isso. conta uma piada, é uma mentira. É ele fala que o homem veio da lua e deu. É, é. Da mesma forma que ele vai para o Rio Tietê. Então, assim, é uma ficção. Então, as pessoas têm que entender que o humorista, ele conta uma... uma é e a piada é uma ficção. Assim uhum. como o um cara, o Antônio Fagundes, mata alguém na novela, você chama ele de assassino na rua. É exatamente isso aí. Porra, ele não é assassino, não matou ele tá, ninguém. Ele tá representando um, um personagem. Que fictício, porra. Não, e isso que eu ganho todos, sabia? É Sabe por que eu ganho todos? Eu nunca perco, porque eu sempre estou de personagem. Eu falo, mas como é que você está processando a, a Dilma do chefe? Fala pra ela apagar com. Porra, eu, a Dilma do chefe é um personagem, tem um roteiro, tem Não. uma. Porra, uma ficção, cara. É que o problema é que você tá sempre de cara limpa. Não, o cara né? dá um tiro na novela, e então leva ele preso, é, que é, ele Maldanil, matou, mas o tá de cara limpa Mas você sabe que tem uma, tem uma tara com um comediante? Porque tem, o pessoal tem. vem. Qual é o limite do humor? Primeiro, essa pergunta é uma armadilha. É. Porque se você responder, significa o quê? Que você estabeleceu um limite. Então, a próxima vez que você passar o limite, você vai ser. Já, punido. Vão, já vão te cobrar. Quem pergunta qual é o procurar. limite do humor, não está querendo saber qual é o limite. Quer saber quando vai poder te punir por fazer um Posso fazer um adendo? Pedro, Foi a primeira pergunta que o Pedro Bial fez para mim no programa de... Sabe como, sabe como é que eu reverti, ou não? Ah, como? Eu falei assim, Carioca, qual é o limite do humor? Aquele jeito dele, né? Tudo... Aí eu falei assim, Bial, é... para você o humor é arte? Aí ele falou, claro que é arte. Humor. Eu falei, qual é o limite da arte? Exatamente. Aí ele. Falei, então. Foi o que ele. Segunda coisa, você nem vê ninguém perguntando qual é o limite do funk. Não. Qual é o limite da poesia? É, qual é o limite da música? Qual o limite do filme violento? Do filme. Qual do filme é o limite de de do, filme? do filme? Do filme de, de ação. É claro, é quando os caras falam qual é, é o limite do humor, é simplesmente uma agenda política querendo Já te pra deixar ficar refém. Ficar de olho. É simplesmente querendo te deixar refém. E tem muita hipocrisia nisso. Porque o pessoal acha que quem pergunta qual é o limite do humor tá querendo evitar que pessoas sejam magoadas, mas não é. Se você estiver do lado certo, você pode magoar as pessoas. Você pode xingar quem você quiser, você não pode xingar se quem eles não querem. Se você do lado certo, do é lado certo, falou. não é, é o que, que você, você fala, é quem fala. Uhum. É isso aí, entendeu? Exatamente. Tem toda razão. Esse é o limite do humor, é, é quem tem fala. Toda agora, razão. quando, eu, meu Deus do céu, a gente, a gente se conversa muito, eu Danilo, agora a gente diminui um pouco. Mas a gente sempre se conversou muito, falou assim, mano, não dá para acreditar. Eu já fiquei noite sem dormir, né? Você então nem se fala. Você é o rei de apanhar de tudo quanto é lado, é. né? E isso é muito. Eu eu confesso a você que algumas vezes eu fico é, atinge meus filhos, entende? Entro nas redes sociais de meus filhos que eu tenho que desligar é as contas porque ofende meus filhos de crianças, entende? Então isso para um pai é uma graça. Você zera, mas você fica tranquilo, mano. Ah, fico cara hoje em dia eu fico às vezes o pessoal o que que acontece? eles veem que eu não ligo aí eles vão lá onde eu trabalho viram que você Começam acabou. a ligar é isso aqui eles vão atrás de te punir eles vão atrás de te punir. seja como for dos, dos dois lados tá não é sim sim dos sim dos dois sim. lados seja como for isso, seja tá? como for dos dois lados então assim bom a... Ó? Oh. meu, estamos com quase 30 mil pessoas ao vivo aqui. Porra, velho! É. Isso numa é, quinta-feira de tarde, quanta gente é desempregada, hein? Va Quanto, Quanto vagabundo? vagabundo. É. Quanto Não, você um sabe qual? É. Sabe... Vaga... Falou é. Caiu? bonito. Caiu a transmissão? Perdeu para derrubar o site. Caiu a transmissão? É. Hã? Deu ah, um grito, deu voltou, um grito, voltou, voltamos, voltamos. Mas é isso, os caras ver que eu, eu, eu falo o que eu quero e é o que eu defendo eu falo o que eu quero também porque eu defendo isso as pessoas têm que falar o que quer e aí não acontece nada então eles vão cercando aí vai lá onde eu trabalho faz pressão para mandar embora dos dois lados em todo lugar que eu passei todos os governos sempre passei por mas isso. mas você não, não, também não tem um estilo de sair na porrada mesmo chamar para porrada você tem esse estilo de chamar para porrada você chama para porrada você chama de Quando... peito aberto você fala vem meu irmão Tu, tu é. tem esse estilo, você às tá ligado. Eu, às às vezes... vezes não, você tem esse estilo. Às vezes eu tenho, mas. Que eu tenho que ligar pra você e falar, mano, é. porra, caralho. Tu dá não. conselho pra ele? Mas sabe o que é, eu cara, conversa, É conversa, amigo, ele, ele né, velho? Amigo, amigo é assim. Amigo. Eu não fui falei com você quando não, você tava indo nos, nos bagulhos falando um negócio, o que eu falei pra você? Pai não ir na zona com você? Aí, é isso aí. Você, você falou, tava falando umas merda. Aí eu falei, bola. Ah, sim, mano. Segura, caralho. Eu, falei, é que amigo, não, eu falei só com parei porque tava dando moral. Mas senão eu não tinha parado. Não, cara. mas eu cheguei você não canta. É, como eu o que, que acontece, Amigo é cara. isso. Amigo, sim, sim. Amigo sim. é aquele cara que tem fala razão. a real pra você. Sabe o que acontece? É que eu, te, eu não me conformo. É não dizer, tem coisa consigo me conformar em viver em um lugar que você é não pode falar. Mas o mundo sempre foi assim. Mas não... É, mais ou menos, né? Lembra daquele coisa que... Mais ou Vai menos. uma visita na sua casa, o cara faz uma porra e você fala... Caralho, eu quero matar o filho desse cara, mas eu não posso. Isso, na, na sua casa. Mas a gente tá falando de falar. É, mas eu sou tá um tá amigo falando, teu. A gente você tá não falando de falar de um político vagabundo. Mas não é só político, você, você Danilo. Você não pode criticar um político. mas não dá, velho. Mas não é só, mano, só é aí, político. Ah, mas hoje em não pode criticar ninguém, né? Mas peraí, nunca mano. foi... Nunca conseguiu. Não é de hoje. A gente trabalha... Em comunicação a gente sabe, quando você dava uma ah, varada em alguém, sim. já oh, é. É. não. Chegava um isso. negro e assim: ô oh, meu irmão, ô oh, oh, irmãozinho, mas, pô, mas o nosso tá papel é pegar esse limite e. Mas a internet está aí para isso, ela quebrou vamos isso. Vamos jogar aí, mais para né? cá. É. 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 A mídia é o meio, certo? A mídia é não é o meio? Ah. A mídia é o meio. Ah. É o meio. É. Antigamente, para você ter informação, isso. você ligava na Globo, no né? SBT, era isso que tinha: isso. jornal e revista. A mídia agora, todos, não tem mais mídia. Quebrou. Abriu o dia que fudeu. A porrada tá comendo, entendeu? Não tem mais um meio para filtrar. Mas é que eu acho que a internet não quebrou, não. A internet colocou novos limites. Tem um monte mais de... Pat... Hoje você vai lá e faz uma piada... Antes você... Por exemplo, se os caras decidirem agora que ciclista é oprimido... Você não pode fazer piada de ciclista que sai é cancelado. Não vai poder. Ou então você faz em cima de uma bicicleta. É, você sobe é. e fala assim: eu, eu... tenho o meu lugar de fala. Depende. depende. Mas você com tem com razão. você isso não isso funciona. Tem razão. Comigo não funciona. Se for não não com outros, funciona. funciona. Se for com outros, funciona. Se for com outro, o outro cara nem é cristão gente, e pode gente, falar. Você que é ciclista fazendo pedalada, né? Não é verdade? Deus, é, verdade? Exato. É, eu não tinha pensado, mas é verdade isso. É, depende. lançar qualquer coisa você se lascou. Então, os caras não conseguem nem lançar o index proibitório porque eles ficam toda hora tem novos rebanhos de oprimidos, né? Se agora, sim, sim. Se cada agora, hora é, uma, escolhe uma turma. Se a agenda Isso. política do progressismo agora é dizer que ciclista é oprimido e motorista é opressor, acabou, você não pode mais falar de ciclista. Né? Não, não pode. Você não pode mais falar, se você falar, você é cancelado. Olha essa bicicleta aí, Que, que, que você tá quantos caras estão na bicicleta? É, essa... e, esse, aí é. eu te respondo qual é o limite do humor, a agenda. A agenda... A agenda claro. é o limite do humor. É isso aí. Hoje em dia, a agenda progressista é o limite do humor. Você não pode passar. Dela. É. Pois é. Mas o velho o me falava uma coisa muito legal, né? Você sabe qual é o limite do humor? Eu falava: não, qual é o limite do humor? Até onde o seu patrocinador permite que você vá. Também tem. <laughs> tá que ele falava isso aí. É. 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 Eu achava isso muito legal. Mas voltando de assunto, Danilo. É, a gente tava falando de. Tava um papo gostoso de. de... Puteiro? Por que, que você não casou? Você não encontrou a mulher da sua vida ainda? Você não encontrou a mulher que te fez o coração bater forte? E. Porra, o que que houve? Cara, eu não vou jogar a culpa na mulher porque que eu não casei. Eu não casei porque eu me conheço. Você gosta de ficar sozinho. Você é daqui? Não é só que eu gosto de ficar sozinho. Tamo eu... junto também. Não é só que eu gosto de ficar sozinho. Eu acho que casamento é uma coisa muito séria. Meu pai não tinha bosta nenhuma, minha mãe também não. Era pobre, fudido, e tiveram um puta casamento. Meu pai nunca traiu minha mãe, minha mãe nunca traiu meu pai, nunca fizeram merda. E eu me sentiria um bosta se eu casasse e... E fizesse e, merda. E, e fizesse merda. Só que eu me conheço. Em que é sentido que você se, se conhece? Eu me se você casasse, eu não quero você ia fazer. Merda. Até hoje, talvez sim, mas cada vez menos, porque eu tô ficando velho. E você vai amadurecendo e eu já não tenho mais muita vontade de ficar fazendo merda então sim, eu sim, acho passa, que é verdade, está chegando verdade. a hora em breve de conhecer de, alguém de, de casar de... mas se eu tivesse casado desse ponto pra trás ia fazer merda eu teria sido um, um péssimo bosta. marido um bosta um bosta. sério e eu não admito falhar nessa área tá certíssimo. eu não, não quero falhar no casamento eu, eu, tipo, eu, eu não vou casar pra mas mas eu, mas eu, comer eu a sempre eu... eu não vou por causa dos meus mas pais esse também, aqui que é um tem puta 90 azarado, anos. Né? Eu é. sou cagado. Não, esse aqui, eu cagado. ele tem que fazer uma peça Mas, mas história de amor desse mas cara. Mas meus eu pais tem meu, muita meu, história. Não, meus mas pais tem 90 anos de casados, é duas múmias já. Enfim. <laughs> mas meu eu, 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 eu tinha na cabeça o seguinte, casamento é uma vez só. É isso aí que eu tenho na cabeça. Só que, cara, eu já fui padrinho de 30 casados é Eu já fui padrinho de casamento que durou seis meses. É isso. Cara, por que que casa, irmão? É isso aí. Pra durar seis é. meses, cara. Ah, Mas aí a pessoa não sabe, é, né? Não, não. Ah, Peraí, é um, cara. Vai acontece. Casa, meu. Mas acontece. Você não, tá pagando acontece, a prestação pô. da geladeira é, que o cara já é, separou. É, em 12 é, vezes é, já separou. 12. 12. Um ficou com a porta, um é. com o um freezer, outro com a representação. Aí você fa, fala, bicho, então eu não vou casar, cara. É Puta isso. bagunça. Tem, é isso aí. Você tá há quanto tempo casado? 15. Isso hoje em dia é fácil ou é difícil? Casado, assim, oficialmente foi em 2012. Junto com a, faz com a nove, capaola. Mas que eu tô morando 15. com ela há quinze anos. Não, isso gente, isso é junto. difícil demais hoje é em difícil, dia. É difícil, mas eu vou demais, dizer que cara. tudo é uma questão de... De propósito. Você tem ah. um propósito e um pensamento. Então ninguém tem propósito não, pra bosta nenhuma. Não, por exemplo, vocês dois, na minha opinião, já tem a malandragem de saber quando... Hum, já começa a ver não, duas coisas que acontecem... Já... Hum, eu já sinto o cheiro. Mas aí entendeu? também bola. O que é que acontece? Como ah. nós é solteiro e também rodou muito aí imagina que você também rodou pra caralho por aí Não, eu rodei de pneu murcho, tô zoado, isso aí. Gonô? gonou já teve gonô? Não uma outra aí. Gonô? já teve, Gonô? uma outra. Eu nunca tive gonô. Gonozinha, Gonôzinha. não, nunca gotejou? Não, meu sangue tá limpo. Meu sangue está limpo aí. Eu acabei de neurologista, doutor Emílio beijo. tomei dedada Eu preciso tomar dedada, não tomei dedada ainda não tomei, mas tô louco pra ir. Fiz o exame de sangue aí, está no A+, está limpo, tem um mês e pouco que eu fiz. Beleza, Mas, o bola, como nós já demos muito rolê. Sim, sim. A gente aprende os golpes. Fácil. De olhar pra, de olhar uh, pra menina, eu falo. Uh. Pra cima de mim. Velho. Eu falo isso pra turma. Você acha pra cima e de pegar mim. pegar de novo, aí. não pega, não. É cara. isso aí. É não isso pega aí. mais. É Você é fica nós. esperto. É nós aqui, ó. É nós nós é somos nós. Mad Max da. Mad Max, é verdade. Nós na terra devastada do coração. Todo a gente mundo já... que eu conheço já casou, já é separou, já três, quatro vezes. E vou falar. A minha vida sozinho. Ela é muito legal. Eu gosto de ser sozinho Eu curto também, cara. Eu e curto. Eu, eu amo minha liberdade. Então, pra trocar minha liberdade. Assim, tem vezes que eu pô, falo, cara, eu podia ter alguém legal do meu lado, é. que também é gostoso. Mas eu falo, bicho, se eu quiser levantar, cagar na sala é de casa, eu cago. É isso aí. Ninguém vai me encher o saco. casamento é, eu vou ter na, casa... na sala hoje. Car... Vamos, eu vou Mas menha. sabe quem caga na sala? O ladrão. <laughs> ladrão. Você sabe que <laughs> cagar na. Não, foi Não é que eu cago na sala, foi um jeito de dizer. Não, mas você falou uma coisa é que ladrão tem esse eu hábito. O, o cara que rouba a casa isso. caga no meio da casa, né? Por que, que será que eles fazem é, isso? isso? algum faz um algo, o outro trouxa. Que ele vai... Além de roubado vai ter que limpar merda é do ladrão. O cara já roubou, é um desgraçado. Mas é sério, quem rouba a casa diz que os caras dão uma cagada no meio da sala. Por que Puta, será, que hein? Nojo. Porque é desgraçado. Véio. Porque é não maldito, né? É? Maldito, maldito. maldito. Já, já roubou, velho. Já roubou. Já é, roubou, ele vai dar uma é, cagada é. na sala. Arrombou a porta, quebrou tudo. Aí vai lá e dá um barro na sala, Nossa. velho. Entendi. Agora, mas Danilo, sério, a mulherada então, é... é você Por já... enquanto tá de boa. Mas não, eu vou dar agora. Posso dar um, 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 um... puta. lá vem o bispo, não, um bispo do amor. Vou dar um bispo agora para você. Bispo não, do amor. Bispo do amor não é isso. Eu acho assim que pelo pensamento de vocês é muito difícil, hein? Você sai dessa aí, porque não é. é difícil, porque você tá com uma, uma, uma mentalidade que você tem que aprender a dividir, cara. Não, relacionamento é... é dividir a porra toda. Pensa tudo. Você eu, eu vai comprar um pão e você fala assim: ó, vou ali comprar um pão. Isso eu concordo. Você tem que reportar, igual o avião. Atenção, vou reportar na padaria. Foi o que eu falei. Isso de cagar aí é cagar na foda. sala. Eu posso cagar na não. sala que ninguém vai abrir a boca. Você vai reportar. Isso eu concordo, né? Você é solteiro? Entendeu? Casamento Se eu sou é solteiro, não. Sim, mas Isso que eu quis dizer, oh. Se qualquer coisa, que você faz você tem que falar. Eu reporto tudo. Sim, sim, Aqui normal. É só você. você sim, sim. Não, isso, isso, aí eu concordo, tem que dividir, mas aí o bola vai dizer se eu tô mentindo ou não. Vai. Mas tem uma geração de menina que eu não tô nessa. Isso. Tô tem uma geração que aprende a dividir assim. Tudo é com o homem e ela a grande participação que ela tem no namoro é estar lá. Todo o resto é com você. Uhum. E aí o namoro fica uma coisa cansativa, porque não tem essa divisão. Falou mesmo. É isso aí. Porque tem uma geração que tá entendendo que os direitos é igual um buffet de, um buffet de comida, você só pega o que você quer. A salada eu não gosto, isso deixa para ele. Uhum. Entendeu? Então tem isso também. Tem uma geração que tá esperando o príncipe da Disney chegar. Ah, mas isso é, te... é. Mas ó, agora eu vou dar. Ou... E não vai vou rolar, falar, falar. irmão. Não, eu tô em paz, e o dia que eu arrumar. Vai ver, eu já arrumei. Não vou falar. Não sabe. É o, dia, o dia que eu arrumar e for casar, isso, só vão saber anos depois. Isso eu não falo. Ah, assim. você não vai falar. Isso eu não falo. Você vai fazer escondidinho. Porque aí não quero ninguém estragando, ninguém enchendo o saco. Tem razão, tem razão. É, é, eu não quero ex-namorada. Secando. Encher, é, secando, é, o saco. Tem razão, tem razão. Isso eu não falo. Isso para mim é igual quanto você ganha? Você evita falar? Não, isso não se pergunta. É, né? eu Pô, é. Não, Perguntar, você pode perguntar. O mas dia vai, que eu estiver namorando pessoa, mesmo, mas... ninguém vai saber. Vai, quanto você ganha? Mas meu tô, mas meu tô, não, mas assim, é, eu eu acho que toda pessoa que a tua companheira ou companheiro, seja lá como for, é, companheira no meu caso, no meu, meu caso também. Mas eu acho que você é um, um, é uma vocês vão aprendendo juntos. É. Você vai colocando os seus pontos. É. Eu lembro da, da minha esposa quando engravidou, coitada, ela ficou desesperada, ela estava na faculdade. Ela já não queria mais fazer a faculdade. Eu falei assim, eu não uso mais meu carro, você vai com o meu carro. Eu fui quebrando. Vai lá fazer suas coisas. Porque às vezes a, a mulher quer viver a sua vida, tá é, ligado? Isso também. Viver por você. Acontece, é normal. Mas isso não é divisão. Fica não. cansado. Calma lá. Câncer. Ela. Às vezes, eu vejo muitos humoristas amigos nossos que a mulher toma conta das coisas do cara. É. Eu chamo no canto e falo assim... A irmão, maioria. Eu, falo, a eu maioria. chamo no canto, quando eu gosto e confio na pessoa, eu falo assim... Irmão, deixa eu dar um toque para você. Não deixe a mulher é. viver a sua vida. Porque ela vai se encher o saco e vai dar um pé na sua bunda. A mulher tem que ter o brilho dela, a vida é dela. É isso aí, perfeito. Então, a minha esposa... Eu falei isso para ela. Você precisa ter o seu brilho, os seus sonhos... A, a su, os seus querer, É isso aí. O seu querer. É isso aí, perfeito. Então, eu... Mas isso foi um processo. Eu tive que ter muita paciência para Faz assim, vai ali. É, é, é mas, foda, mas, mas é... é assim que eu acho que um casamento, ele pode durar. Quando os interesses individuais prevalecem. Os sonhos dela prevalecem e os meus também. Lógico a gente vai se encontrar aqui. Mas a pessoa não pode viver em função da outra que é toma. Isso. Mas sabe o que acontece? Você, você vai namorar... Pode aplaudir. Pode aplaudir. Pode aplaudir. Pode aplaudir. Sabe o que acontece? Você vai namorar, você vai casar, você vai namorar vai casar. A outra pessoa fica esperando que você a faça feliz. Ué, mas eu tô com você pra você me fazer feliz? Cadê? E não é assim. Tem que ser assim. Você é feliz sozinho? Sou. Você é feliz sozinha? Sou. Então vamos juntar os dois os dois ficam sendo felizes. Só que é um saco, velho, porque a outra pessoa fica esperando você fazer ela feliz. Aí é um trabalho no é um relacionamento. Você tem que estar tá trabalhando o tempo todo para suprir a pessoa. Entendeu? É isso aí. Eu acho que é, é, é meio por aí. Ô bola, vamos falar do superchat aí? Ô oh, superchat, Chat, super Pra você chat, que, que é quer mandar sua pergunta, mande aí no superchat, fala aí com o seu porco aí na, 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 na. Ele tá aí na. Quer que a gente na, fale? Da sua firma, a gente você fala. Você quer fazer um anúncio? Você pode fazer um anúncio aí. Você que tem um, um comércio ou um negócio, quer falar aqui? A gente anuncia mesmo. E manda vamos sua ser, pergunta. Né? Não, não é né? mão fechada. Vem, né? bola, manda aí. Vamos doar legalzinho. E, rola, e vai, doar vai rolar três, bunda eu lelê, eu vai rodar bunda lelê. Cinco pau. Estreando o nosso superchat hoje. Cinco mil bunda lelê. Tá rolando. O bunda lelê, vai falar o bunda lele, A bundinha do bola. Bundiquinha, velho, a bunda. Murcha. a bola. Eu não raspo a bunda. Você raspa eu a não tenho bunda o pelo não? na bunda. Raspa eu a bunda? raspo o braço, o peito, eu passo Cê máquina. Você raspa? Eu tá passo raspando? Passa o máquina. né? Por que que a gente Porque tá isso? Porque Eu tava virando isso. um orangotango, velho. Por quê? Você passa a maquininha também, Eu daí? passo Ele passa uma a maquininha, maquininha. Assim, Ah, não passo mais, velho. Não, não passa. Você está fazendo que anda saco Enche né? o saco, né? Enche o saco. eu sou eu... um porco para higiene pessoal. É porco, Danilo? Não, você não fica... é porco. Eu, eu vi que você ficou dia os, os, os dentes você escova os, os dentes. Zóio da goiaba, você lava? Lava. Quando é, então eu, pronto, eu tomo então banho, é... eu lavo. Quando é... eu tomo <laughs> banho. Você toma um, um banho a cada quantos dias? Mas não é porco, é. Quando eu começo a feder. Entendi. Eu não fedo. Entendi. Eu não fedo. Você não fica Já me viu fedendo alguma vez? Não. Eu não passo perfume. Você, tem um, você é cheiroso por natureza. Você não passa perfume? Sou uma pessoa sem cheiro. Mas você já ficou três dias sem tomar banho? Cara, eu já fiquei quase duas semanas sem tomar banho. <laughs> Caralho, sério, Caralho, Danilão. Eu tenho preguiça, cara. Mentira. É verdade. Não, fudeu. É, é verdade. Mas, Mas preguiça duas é tomar semanas? Banho. Mas eu era mais moleque, né? Eu era moleque, tava frio. Cara, que louco que você é, velho. Duas semanas? Isso não tomar. lavar minha cabeça pra dormir, no não durmo. Ah, é? Eu. Posso chamar a vovó da, da van? Rapidinho? Fala, vovó da van. Também queria uma água, a da van. Quer beber o quê? Mais um. Quero mais de, desse aqui, ó. Tá bom? A zero. Traz outro pra mim. Ó. Ai, caralho. É nóis. Aqui, tá mais um copo aqui, ó. Pronto. Aí. A avó da van. Mas se fica. Mas você volta. chega a ficar duas Aí semanas sim, sem tomar banho. Já, fi, já, chegou. já chegou a ficar? Já. Mas agora adulto na sua casa já ficou o quê? Dois dias, dois diazinhos. Adulto? Véio. É. Ah, velho, acho que mais. Puta lixo. É uma das coisas legais de lixo. ser solteiro. É isso puta... aí não. Também tem isso, é verdade. É isso. Toma é verdade. banho. Toma é banho é delícia. Às vezes eu não feio. Eu boto... Assim eu não consigo. Ah, é engraçado, cara. eu gosto. E alguma é coisa que eu acho que eu faço errado: eu lavo a cabeça todo dia. Então, vamos lá. Que falam que não é bom. Mas eu tava lendo um negócio, diz que não é bom banho diário. Aí, você viu? tira a proteção da pele. Tá vendo? Tipo, dia sim, dia não. Por isso que minha pele é boa. Mas eu vi isso, porque você tira a proteção da tua. Tipo, aquela cera, aquele. Aquele a, nhaca, que você A pele morta. Craca. A pele morta. É, é. Aí você tem Se aqui, você tomar banho todos, tipo europeu, não toma todo dia sei nem é por um isso. caralho. É isso aí. Mas porra, mas puta que não, pariu, mas tem né? uns que parece que tá mano, com um gambá morto e chimaco, um, né? Eu fui na Hungria. fed que é o capeta M mano FED? Puta que. Não, é, a galera acha que não toma banho, sei lá, é um, um estilo. Que... Meu Deus, no metrô. nós pegamos Muito é legal. Nós pegamos um avião, uma para pra Bahia? Fui pra Budapeste, legal. Que nós fomos pra Bahia pra convenção da rádio. Sei, lembro, Pô, lembro. Pegamos no avião um gringo. Gringo. Juro por Deus, irmão. É. Morto. Era um negócio De que dava nojo. Você faz. Você faz, você faz uh. Uh e fedeu a porra do avião inteiro, cara. Não, eu não tomo banho, é mas, eu não, né, o mas cara eu não fedo. É subaqueira, né, velho? Subaqueira, o cara fedendo também. a bosta, velho. E vocês indo pra convenção de rádio, que <laughs> é, saco, velho. Essas convenções é um saco. Ah, não era não. Ah, é, não, véio, não, não era não. De, é deliciona não. também não era. Não, não era deliciona. bom. Eu gosto de... Eu Vuco, do Vukovu. Eu gosto. Você é. também gosta. O seu aniversário... Vamos falar do aniversário do Danilo. Não, foi uma das festas ano mais retrasado. legais que eu fui na minha vida, cara. Eu também. Ele fez o céu. legal, cara. E ele fez o inferno. Eu não lembro como eu sair de lá. Ninguém lembra. Pouca gente lembra. Mas foi muito legal, cara. Você sabia que eu o... nunca na minha vida tinha dado uma festa de aniversário? Aquilo você gastou, você foi patrocinado, não. porque tava muito gigantesco, Danilo. Eu vou falar, aquilo foi uma festa de última hora que eu decidi fazer. Porra, eu sabia que um cara... foi a última hora, porque Porra. Eu sou totalmente antissocial. a festa não vou mais festa. legal que eu já fui, cara. Eu de última hora eu decidi. Aí a Bruna lá, que trabalha comigo lá na, na, na public Nation, que trabalha comigo, a Bruna Senhorini falou vamos atrás de alguém para tentar fazer sua festa viabilizar mas tipo assim faltava duas semanas pro meu aniversário a gente achou o lugar lá de última hora começou a é montar mesmo. aí o pessoal aí o pessoal falou o que que você quer na tua festa eu falei eu quero meus amigos Santo André meus amigos da TV meus amigos da escola beleza que mais eu falei vamos as mulher dançando lá para nós lá Faz uma não, área então. Você fez um negócio Mas que não faleceu. Não Por que, que ele não fez essa cassino. porra? Que bagulho tá legal. Quero o cassino, quero o fliperama, quero Foi não sei o quê. Legal, Fomos atrás de tudo, conseguimos comigo. Bicho, o bagulho, uma hora estava conversando. O amigo meu tirou foto, aí o bagulho estava... eu, o ratinho. A Mama Brusqueta e a Luiz Ambiel. conversando, cara. Aí eu vi a foto, eu falei, cara, olha que cena. Vocês subiram lá em cima, lá? Eu, fui, lá? eu subi esse aqui, não, que ele foi com a esposa. Como né? Meu amigo falou: Porra, mano, eu tava aqui, chutei um anão sem querer, foi, olhei foi. pra cima, tinha a mulher fazendo striptease e me servindo danas. Maravilhoso, né? Maravilhoso. Se festa passar pandemia. Foi a primeira festa de aniversário que eu dei. Da foi... vida? Da vida. Que legal. Nunca que... Eu nunca dei porque eu não gosto. Eu também não gosto. Não, gosto. Mas não, não, não. Nunca dei, mas essa eu quis dar, porque falar. O pessoal falou: 40 anos, faz alguma coisa, vamos comemorar. Aí me convenceram. Aí a próxima tinha... só 50, ou não, Daniel? Não, na hora que passar a pandemia, pandemia. vou dar outra. Vicia, boa, né? Boa. Vou dar outra. É legal. Vicia. É legal, é legal. O meu casamento, o Bola outra festa, tempo, né? Eu também nunca tinha feito outra uma festa, festa. Que infelizmente você não pôde ir. você tava, tava em trabalhando, estava trabalhando. Mas o outra Léo, festa. o Léo e o, e o, e o Murilo foi. foram. Meu casamento foi muito louco Todo também. Todo mundo falou bem. Foi muito eu louco. Eu saí de lá também, que eu não lembro como. Nossa, Nossa e, o boa, e o Bolinha dando nos seguranças? Não, o Bolinha, bolinha deu no teu Esse pai, caralho. caralho. Ele bateu bolinha. no meu pai. Que aí é enforcou o pai dele. É não, ele bateu nos seguranças. Bolinha, bolinha e a festa dele, é enforcou. O cara causou... O Belinho enforcou o seu Betinho. É. é puta absurdo. Mas, meu... Dando no segurança, tendo que sair de ambulância quase de Puta, quase foi preso. Mas, assim, essa coisa de fazer festa vicia. Sabe por que eu acho demais o problema é ter a força de fazer, né? Esse impulso de é. dá muito trabalho, né? É. Mas a realização de celebrar a vida, eu gosto dessa é. coisa de celebrar. Cara, você tá vivo, porra, tá com saúde, vamos celebrar. É o que eu mais gostei. Eu já penso ao contrário. Você tá comemorando que você tá ficando mais velho e que você vai morrer mais não, cedo. Não, mas você sabe que que eu eu, o que eu gostei? É, ma... você tá com 30. Você vai fazer 30 e tudo. É um ano a menos. Tudo é uma questão de ponto. É um ano a menos. Exatamente. Então vamos aproveitar, na, Mas tem uma coisa então, boa. Então, aproveita. sem é festa. Não precisa comemorar. Tem uma coisa... Sabe, é, sabe, aproveito. Sabe o que, que me alegrou na minha festa? É que eu andava e via todos meus amigos se divertindo. Não, era uma. Foi, isso foi sensacional. Eu via você se divertindo. Claro. E, claro. e Isso Eu fiquei feliz. É só isso. Tinha, tinha Aí vi o gente... Luciano, meu amigo, amigo do meu pai lá de Santo André. Foi muito vi meus legal, amigos cara. de escola, meus amigos lá da. rua. uma festa, foi um negócio. Pô, tem que, absurdo. tem que levar o Luciano Hang numa festa dessa. Ah! Sabe os caras da a ver? Geraldo Luiz com festa o Luciano foi Hang? Muito foi muito absurdo. E Pedro Bial. Legal. Imagina essa mesa Quando que Quando passar Obrigado, a pandemia, Rob. vou dar uma maior então. Foi muito legal. Tinha charuto pra quem quiser. Puta, tinha tudo. Pra todo tinha mundo. tudo. Bebida boa, comida boa. Foi muito legal, cara. é o é que, que, que você que falou. E o, um legal, legal, legal. Que e o mais um legal foi legal. encontrar a galera. Isso aí. Tinha a mim, gente que um eu não via faz tempo lá. Ó, nós vamos fazer aqui no nosso Ticaracati. O Danilo né? vai. O Danilo né? vai. vai? Já falou que vai nós pô. Nós vamos fazer vamos? uma live. No, no busão? No busão. pode Nós o pode pá. Nós o pode pá Vamos fazer um busão live. Ticaracati é o busão balada. Nós vamos pro Busão Balada com pó de pá. Danilão já confirmou presença. Aí, mulherada ó. vai ser uma festa boa. Vamos, não, mulherada eu vou levar a minha, tá tudo bem? você é. não... vai estragar a nossa festa, Não né? vou estragar, porque enquanto vocês estão cara, ali... Cara desagradável, gente, cara. Só cara. Só ele vai levar a não, mulher a minha dele. minha esposa vai pra se divertir Melhor comigo. Melhor então, ué. Como não eu ir? O que, que tem? Só porque cê eu sou Você vai casado. levar a tua mulher, ué. Eu, eu vou levar a minha advogada, vou levar a minha A minha mulher... A minha mulher foi na, hum, na festa hum, com o Danilo, hum, se divertiu, se divertiu. Recebeu uma notícia aqui, Eu sou que feliz que a advogada com a em meia hora está aqui. Olha aí, tá vendo? Qual delas? É uma, acho que é a doutora, não sei, é uma doutora. A não que estava no é. salão? Era? Não, acho que é a outra, a Vanessa, talvez. É? É. Ela vem aqui falar dos seus processos. Talvez. Talvez. Oh, ela tá chegando aí, minha advogada. Essa é, tua advogada? É, tá. advogada. Pô, tu então vai ter que instalar o microfone. Morra, advogada! Nora. Não, ela fica aqui sabe comigo. Sabe tudo de vara? Ela fica ali, sabe, sabe tudo de ela vara? Ela fica ela comigo ela é aqui. Ela adora colocar no pau? Ela fica ali com bola. Ela fica comigo. Ah, é. ela vai ficar ali com bola? Vai. Fica de boa, não tem problema nenhum. Vai explicar nenhum. seus processos? Vai, eu também tenho vários Ele tá processos. Ela está com problemas na justiça. Está enrolado. Fica tranquilo. Com Agora, me conta na uma coisa. Uma coisa admirável na sua vida, na sua pessoa, que eu admiro muito. Porra, você achou alguma coisa? Claro, um monte. Você tem muitas só antes de você falar, o legal é a descrição do Danilo no Instagram, você já viu? Não, me, me recordo. Então, persona tô... não grata que ah, mais Danilo. Desde 79. Persona não grata, desde 1979, é, estragando é. tudo e decepcionando pessoas. É. Essa é a minha vida. Mas, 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 meu, mas, mas é muito você... errado isso, cara. Essa Ó, é minha vida. Vou te falar: você fez uma transição de emissora que foi conturbada, né? A gente sabe muito bem que a band o bastidor jurídico né foi o não problema. não só o jurídico a situação é. né você queria uhum. não estava te dando o devido valor que você queria eu lembro disso você reclamar comigo até por, por a questão de investimento no teu programa nas né? suas ideias tinha um reduzido o custo é. de produção eu lembro disso aí muito é. bem e quando você recebeu a proposta do SBT para ir você foi um cara muito top você pensou em todas as pessoas do teu time são raros caras que têm esse Ele senso levou todo de mundo. coletividade né, de carinho somente uma pessoa que acabou ficando, né? o Mansfield, se não me uhum. falha a memória, mas também porque a pressão da, da, uhum. da empresa que fica, eu sei muito bem o que é isso. Uhum. Né? Eu tive, sim, sim. A gente segurou uma rebordosa lá no Pânico 2007, nessa uhum. transição da SBT, e eu meio que apaguei alguns incêndios, embaixo do, assim, de do... Sim, sim, sim. De não deixar algumas outras coisas acontecer E você fez uma transição muito legal. Você foi muito honesto, é muito bacana você ver quase 10 anos depois que foi essa mudança. É isso do SBT? Exatamente. É, 2013 a gente saiu. Já então, tá oito anos. Oito anos. É muito legal ver a, a, a integridade dos seus colegas. Sim, são gente boa. Não, de estar tá junto com Sim. você é muito bonita essa relação. Uma relação 10, cara. Difícil de, de ter. Você vê o Murilo. Cara, o Murilo hoje, para mim, é um dos melhores humoristas do Brasil. Sem dúvida. Como ele cresceu. Que brilho. Ele é um figura, né? Aliás, o Murilo e o Léo. Né? O, Murilo, Léo é o Léo. Léo. Adoro Os dois o Léo são também. Não, mas, assim, o mas também. O Léo também. Eu gosto do Gordinho. Não, velho. não, não, Léo tem não tem me, um me entenda mal. Adoro o Léo, o Léo. Mas é que o Léo, para mim, pra ver se você vai entender. Já era um humorista maduro. E eu não via isso no Murilo. Você entende? A maturidade do Léo. era... Até porque ele não, deve ser mais viu, velho que o Murilo. E o vídeo que você me mostrou do Murilo Belém. Você viu isso? Não, aí? É um Meu, maravilhoso. Você não, não sabe, a gente fazendo um 2002. Eu não 2002, sabia que disso, não, nunca. ele Nunca. Desesperado querendo um autógrafo nosso. A gente fazendo um evento, lá Cê ele vindo vídeo, pedir não? autógrafo não, pra não gente. Na hora legal, que ele me mostrou, legal, eu falei: legal, Que né? isso, cara? Eu mostrei pra ele. falou: O Murilo aqui, pedindo autógrafo pra gente. O Murilo é um gênio. 2002. O Murilo. Ele é muito bom, cara. O Murilo, eu vejo as piadas que ele faz, a construção das ideias, a forma como. Ele a entrega. Atua. É isso. É que a atuação pra mim é muito foda. Então assim. É, Para mim, ele é um dos melhores... No momento, pra mim, ele é top 1. Eu, eu, um, eu, pare... é um. eu amo top que um. que Ele top 1. parece um mendigo 24 horas por dia. Ih, caralho, a chegou veio aí com a banca chegou. de neve. E aí? Porra, que chegou de anão, ah, velho. Caralho, quanto tempo eu não te vejo, Quinto, mano? Ó, Pedrinho, Toquinho, que beleza, hein? Não, que Toquinho, porra. Pirulito. Pirulito, desculpa, Pirulito. Eu falei pirulito, pirulito que fez falei, comigo. O Pirulito foi comigo lá num bagulho. Sabe quem vocês... que ele era comigo? O homem era um gayzinho. Ah, é era Era, era. fazer comigo. Entra a O que eles fizeram fazer? Ó, oh, vou trazer um negócio pra vocês. Um presente. Vocês oh, olha o presente carinho que ele entrega o presente. É, quase quebrou já. Quebra de receber. Quanto tempo, cara? Olha a caneca, toca aqui. Você tá toca bem? Aqui. Ótimo. Legal te ver, cara. Puta que legal, cara. Legal, olha. hein? Aí, ó. Até o Danilão ganhou uma. Valeu. Adrimi na sua caneca, meu Essa dia é noite. a primeira, irmão. É a primeira. É a primeira, primeira. caneca. É, Top é primeira. demais. Pra mim, uma caneca na sua mão parecia um galão. Dá um beijo aqui, <laughs> seu vagabundo. Um balde. Um balde, um balde parecia um balde na mão dele. Porra, do... muito obrigado. Valeu, velho. Obrigado. Me avisa. Porra, que legal. Ah, mas... Você sabe que o Nicolas, meu filho, guarda até hoje a caneca que você deu para ele. Eu lembro, ali na, ali na Band. Lá na Band, a ele. Da guarda, é tarde? Ele guarda até hoje com o maior carinho. É, ele guarda até hoje com o maior carinho. É... Do, da canequinha que você deu pra ele do The Noite Bom, mudando... eu, eu não queria fazer uma pergunta Vocês tá comentaram agora há pouco, oito anos de The Noite Nove anos e tal Já entrevistou gente pra cacete lá Quem que você ficou com a toba na mão, Danilão? De entrevistar? É assim, de, de, ou de nervoso Ou que foi uma situação que o cara ficou bravo Com você Um Sabe cara que, não... que você falou Caraca, eu não devia ter feito isso Sei lá, alguma situação Sabe que não tem muito disso, cara? Porque. Eu vi, é que eu vi uma. Qual, qual, qual? Fala aí, pode falar. Eu fui entrar do nada no estúdio na Band. A Angela Rorô tava querendo matar. Ah. Eu, eu sei na hora. É, mas lá eu, na Band. Lembra o que aconteceu? Eu não lembro eu o que aconteceu. Eu só vi essa tia assim, ó. Eu vou dar uma porrada nesse cara. Eu vou E o caralho. Contar. Eu falei, mano, o que que tá acontecendo aqui? O que, que tá Não foi comigo. Foi, foi. Isso aí que você tá falando foi em 2012. Eu mas lembro. foi você ser. Não. De é noite. Programa, foi no de primeiro noite. ano do De Noite. Não, do agora é tarde. Agora é tarde. Agora é tarde. É. A... O que aconteceu? A Angela Rorô já tinha ido no programa e tinha dado uma entrevista que foi uma puta entrevista legal. Foi uma puta entrevista legal que ela deu. Se vocês procurarem no YouTube você vai ver. Foi... A gente trouxe um pianinho de brinquedo. E deu para ela, ela pegou um pianinho de, de, de criancinha e arregaçou ela. Ela é top, ela é muito ela boa. Ela foi demais. E ela foi muito gente boa. Aí a gente. Ela gostou do programa, saiu elogiando. A gente pediu para ela voltar um dia para fazer aquele quadro Mesa Vermelha que tinha. <laughs> Sim, a mesa de piada é, pesada. Uhum. Aí a, ela veio. Putz. E ela tava esperando para entrar. Mas ela S sabia o que era. Sabia. Hum. Não tinha problema. Ela gostava do quadro. Tá. Antes dela entrar, eu entrevistei os melhores do mundo. Sim. O Helder. O o, o, o Adoro, maravilhoso. O, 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 todo mundo lá, Sei. o Vitor, Leal. Entrevistei os caras. E durante a entrevista dos melhores do mundo, os caras fizeram alguma piada. Porque viram que ela tava lá hum. e zoaram ela. Nossa. E aí, ela. Gente, eu nem hum. sabia que tava dando esse Eu nem sabia que ela tinha ouvido que tava dando esse chabu. E aí, no meio da... da quando foi trocar eles foram sair, foi a mesa vermelha. A produção falou, ela não tá querendo entrar, ela tá dando um escândalo. Eu falei por quê? Ela falou porque ela só falou que só vai entrar ora com os caras do melhor do mundo pedir desculpa. Puta que Mano, eu juro, eu fui ver teu programa foi às vezes a gente isso. ia lá. Eu Você tava passou gravando. lá bem na hora que ela tava dando um escândalo. Mano, então. eu passei a tia nego segurando ela gelarrojo e eu falei, mano, o que que aconteceu, velho? Que merda que faz? Ah, é isso. Louca. Foi, isso. A porra burguer, a foi isso. E eu pareci o isso. Mr. Catra falando. <laughs> foi isso. <laughs> <laughs> Meu irmão, a mulher tava insandecida. <laughs> foi isso. Mas a fora do... essa não, fora essa Aí tipo... depois, lembro, a... aí, aí depois o pessoal dos melhores do mundo pediu desculpa para ela, ela acalmou e deu tudo certo. Deu tudo certo. Você passou bem na hora. Passei na hora que a tia não. SBT tá, teve alguma assim? Não. Não, não digo ac... desse nível, mas... Não. O que acontece muito que eu ouço é as pessoas quando acaba a entrevista falam assim para mim. Caramba, eu, ach... eu, eu achei que ia ser... Eu achei que eu ia me ferrar, achei que você ia me ferrar. Então, as mas pessoas isso, têm uma ideia errada. Isso no pânico acontecia demais. É tipo, tem, tem alguém que já, já ficou sabendo de falar, eu não vou de noite porque eu tenho medo. Já? Já. No pânico era direto, Exato. chama a tal pessoa. Eles não vêm no pânico, coisa. não vêm. Aí depois eles vão, vem se, não... eles vão se divertem isso. e depois Pô, pedem pra voltar. Que era assim, é, é. Não sabia que era assim, eu Não sabia que era assim. Falaram, caralho, Verdade, era só era ligar a TV, a mesma coisa, era só ligar coisa. e assistir. É. No pânico tinha direto. Chama a tal, não vem. É isso. Falou que não é vem. É a mesma coisa, é. Não entendi. Vamos Pô, chamar Inês Brasil para ônibus nós. ou não? Inês Brasil para ônibus, né, Brasil? Mas aí eu quero ver quanto <laughs> tempo vocês conseguem. Caralho, que loucura. Eu assisto os vídeos da Inês Brasil. com vo... Você sempre leva ela, né? Eu adoro a Inês Brasil. É. <laughs> Devia trazer. Inês é, Inês o Brasil, bicho é louco, cara. cara. Graças a Deus. Cara, alguém tem que gravar essa mulher para o reality show, por favor. A Inês Brasil, ela vai lá. A gente vai gravar sempre, né? E, e antes dela entrar, a gente fala, soltem o Kraken. Puta, e aí, é. ela abre e você não controla craque mais nada. Cara, é nervosíssimo. Você não cara. controla mais nada. Cara, é impressionante. Não né? tem controle. Ela faz. Craque. Ela é a mais doida, né? Que eu já vi. Assim, acho que é mais difícil de gravar. Ela é. Ah, né? deve Olha, ser. Tem um pro, eu, eu tenho uma ideia de um programa. Quem quiser, quem tiver me assistindo, e quiser bancar, eu quero fazer o um programa. Que é o seguinte: é um campeonato de pôquer hum. com a Inês Brasil. Dr. Ray, <laughs> Sérgio Malandro, puta que Narcisa. Nossa, velho, que maravilhoso. É? Imagina esse campeonato de O bunker. Rafa falou que ó, banca. O diretor. O diretor falou que banca. Ah, Aqui, ó, é Dummy Dummy Sérgio Malandro, Inês Brasil, Dr. Boy. Ray e, e Narcisa. Mas você é louco igual Boninha, <laughs> cara. Ele é não louco consegue. igual Boninha. Imagina juntar. O Boninha queria fazer um reality que era puta e mendigo de rua na, na casa. Caralho, não é só. O Murilo Couto em... já vai ser escalado. <laughs> um rua. O mendigo de futebol. o Rabinho. vai também. Não, eu tenho um sonho há uns 20 anos de um projeto que eu acho que eu não, eu, eu não consigo. Você poderia fazer? Eu não consigo entender por que ninguém ainda não teve essa ideia e não, não a executou. Qual? É uma mesa redonda. Sabe essa de futebol uh -huh. que tenho? De filme pornô. Porra. Tá aí, ligado? Mas você quer passar onde? Não, passa os melhores homens do filme e os caras comentam. Porra, essa pirocada aí, porra, realmente. É entendeu? É a mesa redonda do pornô. Como isso é que é ninguém bom. fez é, isso, faz cara? Faz um sexy hot, cara. Exatamente. Fala assim, olha aí, vamos ver a atriz fulano de tal. na Porra, tua... olha o tamanho Porra. da choca da tia. Porra, meu. Que linda, que olha chocuda, que velho. Olha a bicho, o cara vai Porra, ser. Porra, olha a beça dela, que beleza. Olha. Porra, meu. Outra Espetáculo! Então, Cara, um, um, um programa de humor, uma mesa redonda do pornô, isso é maravilhoso. Eu ia, sabe assim. Já tem até o um nome: Roda Redonda. Roda Redonda. <risos> <risos> Bom pra caralho! Rodinha Redonda. Roda, Roda redonda. redonda. Rodinha, rodinha Redonda. Mas, rodinha velho, Redonda. eu acho que é uma ideia que tem que fazer o, a mesa redonda do pornô. Que... Tem bom. que fazer. Já dei ideia alguém já vai ouvir aqui já vai. Quando minha advogada. Não bicho. mas, mas se a minha fizer advogada. É muito legal, é. Quando minha advogada chegar. Assim vou falar que ela pra chegar. sem assim que boa. ela chegar a gente passa talvez ela consiga. Imagina fazer boa. uma mesa, uma mesa um canal desse aí, pá, e, e fazer legal. uma. Boa noite, amigo. Está começando mais um roda redonda comentando os clássicos Hoje, do pornô pra você. o filme é o Jumento Gozador. O filme é esse. Olha a tia dando uma mamada no oh, Porra, daí. chupando a, a, a badala, que beleza. <laughs> Sensacional, bicho. Porra, é advogada, é advogada, tá a chegando. Boca. É advogada? Eu vou levar a Paulana no busão, tudo bem, bola? Tudo, vai, Nossa, vai estragar o busão. Vamos, Rodrigo, já agiliza aí a... Esse busão já, já empacota o pro, já envelopa o projeto. Olha o que, que o Diguinho manda, velho. O Diguinho é maravilhoso. Acabou mano. de me mandar aqui, o velho. Ó, ó, que, ó que porco. Ô, Danilo. Tô pra entrar no banho aí, mano. Manda uma foto dessa dessa salsichona aí pra mim. Você tem alguma arquivada aí? Um gordo de prazer. Você custou mandar nudes, Danilo? Não. Você nunca mandou. Nunca nudes, mandou? Mas recebe? Nunca. Quando você. vê Esse nudes que tá vazando por aí não é meu, não. Não é tá? teu. Não é meu. Entendi. É, que, mas, é montagem. Desculpa. Mas assim, tem menina que desconfia que tu. Que tu... Tu tá ligado nisso, né? Já me desconfiar, perguntaram. Umas tá três pessoas já me Deixa perguntaram. Deixa desconfiar, mas é bom isso. Deixa desconfiar, pode se, na chega. Minha, pode se trocar na minha frente. E, não é, é isso aí, bola. Exatamente. Pode é, se trocar na minha frente. Ah, não o tem cara problema. é viado. Sou. Sou viado. Sou, é, é, já é. chega, já manjuba, já tá ali. Você fala, é, opa, Não aconteceu nada, não. Eu tô de viadagem. Não é, é. Oito assim. Mas é engraçado. Posso Mas sabe que eu acho o Emílio falava um negócio legal. Que a turma isso do, do Júnior também, da, da Sandy Júnior. Uhum, uhum. E o moleque é, porra, era, mandava, é eu, mandava é... o sarrafo. Mas faz é inveja, cara. Não, mas não há. É inveja. Eu, eu acho é. que é o contrário. Ah, o Danilo é viado. Por quê, cara? Eu acho que é o contrário. Quando esses caras precisam ficar aparecendo com mulher em capa de revista toda semana, esses é que estão escondendo o que são. Você pega você esses caras toda semana tá com uma mulher diferente na capa de Esses é. estão escondendo. Você é. acha? Eu é acho. uma teoria boa. Eu né? acho. Quem, Fala... precisa, quem precisa mostrar? É porque não faz, Sim, é porque <coughs> eu acho. Ou então tem, tem um italiano aí, não sei se você já viu na rede social esse cara. Deve ter muito. Tu já viu esse italiano doidão? Não. Que a Anitta <laughs> fez o clipe com ele. um italiano. Ele fica dançando, faz Nossa. umas danças de é tatuadão. O cara bota umas bundas, faz de percussão no bar. Nunca vi, velho. É um Também eu nunca vi. Gianluca, não sei o quê. O cara é um puta ostentação. É o cara mais, um dos mais felizes do um mundo. Um barbudão? É, um italiano. Ah, eu tô ligado, tô ligado. Tudo tatuado, ele bota seis bundas e faz assim a música. Faz os bongô. Faz os bongô com as bundas. E o cara, mano, é um insano. Será que ele é um cara que precisa disso para... Posta ah. na banheira do barco. Ele só vive no barco, na quem? Itália. Eu não sei quem é esse cara. Pô, ele é eu esse já vi, eu não sabia quem é, mas eu vi, já vi um vídeo disso Ele é tem um, 15 milhões de seguidores. É um do tipo do é um bem barbudão. É, um isso, baixinho, isso, um italiano. Isso. Como é que eu eu acho... Ah, italiano. ele é italiano? Ele é italiano. Eu não sabia nem que era italiano. Eu mas... sempre posta foto de puta na, no... Isso, Rio, no barco. Isso. Ah, eu sei quem é. Sabe quem é? Sei. Não, não, esse cara. A galera não. do chat vai dizer o nome dele aí acho que pra não, mim. Não, esse cara ele não tá de, de viado. Eu Acho que esse cara ele tá ostentando mesmo. Ostentação. Tá ostentando, é. O é. que, que é, Rafa? Superchat, tem aí, Carica? Eu tô tentando, ainda não, ainda não recebi. É agora? Já? Cedo assim. Ah, chamar o superchat? Ó. Oh. Não era. Ó, oh, tem uma pergunta aqui. O porco, tá muito estranho para ler o nome. Esse preto com vermelho, eu não consigo ler nem a pau, velho. É a Karen Burchuser. A Karen, pô, Karen. Karen Ela fala pro Danilo me chamar para fazer uma ponta no próximo filme dele. Claro, Karen, pronto. Burchauser. Pronto, vou chamar. Já tá chamada, é assim a Karen. Que, é assim que funciona. É você... isso aí, vai, mano. Vai fazer um pornôzinho um dia? Qualquer dia tem uma é, ideia, que, caraca, não. Caraca, você deu um pensamento. Mas, só, só Mas eu, eu ia, ia perguntar: qual o teu preço para fazer um pornô? Um pornô? Meu preço é tá. Tar... Completamente falido, né? É mesmo? Na sarjeta. Você acha que quem faz eu... tá assim? Não não sei, o meu é esse, Porque né? a maioria das, das galera que, da, da galera que a gente entrevistou falou: "Por eu fiz por dinheiro. É, acho que é dinheiro. Não Mas tem eu fazer fazer o prazer. Eu jamais faria um pornô. Quem vai me contratar para fazer um pornô? não sei, eu acho. Nunca. Ó, oh, Natália Freitas, Danilo, é verdade que você gosta que as mulheres sejam diretas no direct? Como o homem prefere ouvir, tipo assim, um quero te dar? É melhor. Isso aqui já. <laughs> Isso aí já economiza muito tempo. É, você acha que agiliza? Agiliza. Você já usou aquele aplicativo? O Tinder? É, você já usou. Já, já usei. Mas botou a sua foto? Botei minha foto. E como é que foi? Rolou rápido? Eu não, eu não tenho ideia como é que funciona isso. Eu conheci já gente legal no Tinder que virou minha amiga, eu já conheci gente louca, tem de tudo lá, igual a vida, né? Mas você já deu certo? Já. Não, eu já saí com gente do Tinder. Sério? Já Mas, saiu? Faz tempo, muito tempo. Cara, eu vou falar uma coisa muito pra você, tempo. quando eu fiquei solteiro há seis anos atrás. É, por aí. Aí o Carlinhos, não, você tem que entrar no e Tinder. Esse aí é lixo, Eu falei, pô, vou entrar, cara. E não fiz fake, fiz eu mesmo. É isso aí. Botei minha carinha, meu... Minha... Puta, eu achei uma desgraça, mano. É, é. Puta. É, muita, puta é, é muita, puta que muita, muita gente louca. Gente cara. louca, gente... Muita gente louca. Porra, muito, não gostei não, cara, é. não curti Não. Não, eu já, já dei sorte no Tinder, já, já dei deu? azar também. Mas foi encontrar o azar? Não foi. Puta que. E famosa, já. <laughs> não como está você dizer é louco, nome, Danilo. já. já mais famosinha. Mudou já, aqui, cara. Ah, Danilo, que gostoso. Já, mas não falo o nome, não. Aqui, Alex. Alex. Alex Praxedes, é isso? É, Ele Alex doou Praché. 50 Cruzeiro? É. Pô, a mão de vaca, hein? É pra pergunta. É pra ah, é pra pergunta, é. não é mão de vaca, obrigado. É. Estou assistindo um bate-papo com as principais referências da comunicação. Isso é inspiração demais. Tá falando de vocês dois? Não, do nós três. Véio. Não, Pare. eu não. Por boa. favor. Tá louco. Obrigado, Alex, Prachedes. Um beijo, irmão. Agora tem um anúncio aqui. 200 pila. Mas no final. No final, é tá pergunta bom? Pergunta para o Danilo. Tá bom? Anu... Então, perguntas para o Danilo. Manda pergunta para o Danilo boa, que boa. a gente vai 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 lendo aqui. Danilo, você vai ficar mais quanto tempo no SBT? Tem contrato renovado? Como é que tá a tua vida no SBT? Ah, vou ficar até me demitirem, o que pode ser amanhã. Ah, você contrato tipo é. o Tony Ramos? Não tem. O a... Silvio ah, é possível não, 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 meio não. assim, né? É, é, não, eu tenho todo período. Tem um período que eu renovo, né? De tempos em tempos tem renovação. Se não quiserem renovar, eu não trabalho mais lá. Entendi. Porque o, o SBT tem essa, essa onda de. Ah, deixa aí, deixa, deixa, deixa. E o Silvio também, uma época, ele. Agrade? Não, não, ele faz um negócio que é fanta. Eu pago um pau. O Silvio, eu acho que ele fez o ratinho ficar bilionário. O Silvio, porque ele não pagou um salário top pro ratinho. E falou assim: olha só, vamos ser sócios. Então o ratinho começou a empreender. Ração Foster! Ele começou a se, se juntar com alguns industriais para o quê? Ser o garoto propaganda? Levar o produto dele, ter o espaço dele comercial. Cara, o ratinho acho é que voou aí. Nessa situação de eu tenho meu espaço comercial dentro do programa, eu me associo às empresas e, e voo. O SBT já fez isso com você, ó. Tipo, você tem direito a dois mechances como parte do salário e você leva quem você quiser. Não, o meu contrato lá é. Normal. Ah, normal, normal. PJ. Normal, isso aí, isso aí. Tá bom. Já quiseram mudar a sede de horário, lá que a turma fala que o Silvio das Loucas. Né? Ele mudava não. toda a grade. Graças né? a Deus, não, cara. Nunca. Nunca. Entendi. Tô sempre no posto. Desde que eu entrei lá, estamos aqui Memorari... sete anos já. Oito anos já, cara. Oito <laughs> anos tá tudo funcionando que bem. Que bom, cara. E o SBT não atrasa salário, né? Não. Pior que não, cara. Eu sei, eu não. sei. A RTV não, também. Não, é. Mas isso, aqui, isso, isso aí é, isso. é uma. Quase nada. Você ri é desgraça, meu. Mas é sério, Falado. o SBT leva muito a sério o, o funcionário. Não, é demais. Você... Assim, é, assim. é Questão de honra é. o Silvio Santos, o... isso sempre houve lá. Questão de honra pagar os funcionários. É uma preocupação muito grande em todo mundo. É. Recebeu o devido. Deviação. Vamos falar disso. Acabou de, de chegar. A Acabou de chegar. Acabou de chegar? Acabou de chegar. Então, por favor, pode é entrar. Food, chega aí. Chegou o é iFood aí, ó, do Daniel. Vocês pediram? Dan... chegou. manda hum, bem. Pastelzinho pra de Belém. Boa. Já Nossa, foi a Portugal? A é Já foi a Portugal? Já fui. Comeu o pastelzinho de Belém lá em Cumi, Belém? Comi. E eu juro que, sabe o que aconteceu, cara? Ah. Eu tava em Portugal, Lisboa. Lisboa. Capital. E aí eu entrei num lugar, a gente conhece isso aí como pastel de Belém, porque aqui a gente é pede... pastel de nada. Pastel xará, de Belém, obrigado, exatamente. Eu tava em Lisboa. E falei entrei no restaurante e falei assim, eu queria um pastel de Belém. Só lá em Belém. O, o garçom falou, não temos isso aqui. Eu falei, mas eu tô vendo a pessoa ali comendo. Ele falou, não, aquele é pastel de Lisboa. Não, pastel de Natas. Não, ah, não, tem ele falou, lá de acordo. Pastel de Lisboa. Se você quiser pastel de Belém, tem Vá que ir pra Belém. Belém e comer lá. É. é. <risos> <Belém>. <risos> Porra. Be Belém é um bairro, é um bairro lá. Ó, tem vê, aqui? vê o que é. Dorarugos. O que tá feito aqui? Danilo, descubra do que é feito o bolinho da avó. Ó. Oh. Porra. Ganhou até uma dedicatória. Porra. Porra, Ceará, você tá brincando, hein? Pô, meu? isso aí é o quê? Esse é o bolinho da avó. Bolinho da dadinho avó. Dadinho de tapioca. Boa. Pô, isso aqui ó, aquele isso é aquele é uma escolha. delícia. Não, isso aí eu sei o que que é. Não, mas eu que tenho que descobrir. É, aquele, aquele... é o Danilo é. vai descobrir. Não, é aquele com nós mostardinha pedimos, dentro. É um... Nós pedimos no iFood é uma um, é uma um croquete. É, você pode fazer a mesma coisa, você pede Nossa. e chega no conforto da tua casa. Bom, bom hein? tranquilo, o iFood é maravilhoso. Você quer fazer o teu primeiro pedido? Baixa o aplicativo. Primeiro cliente novo, primeiro pedido tem pratos com preços espetaculares para você. Você hum. vai acreditar o preço que você vai pagar no iFood. Então você já sabe aponta iFood é bom demais, cara. Pega o seu celular, Boa bota vida. aí do lado direito da tela aqui, ó. Tem esse QR Code aí. Você aponta seu celular Pra você que nunca usou o iFood, tem uma oferta exclusiva pra você que tá aqui no Ticaricati Cast. Exclusiva, 9,90. Enfim, tá bom. vai lá. 9,90 não, R$ 0,99. R$ 0,99. É, vê lá, dá lá. Tem, uma, 0 tem um desconto especial pra você que nunca usou o iFood, então clica aí. Você começar aí. bem no iFood. Você Exatamente. começa bem no iFood Bola, e mais pra uma caramba. Uma vez, como já é tradição aqui do nosso cara, pois não. manda um abraço pros colaboradores que estão aí nesse frio. Mas Porra, nesse frio. Essa rapaziada é gente boa. A rapaziada né? tá na motoca aí, Turma de dando duro, entregando a, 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 a refeição da galera, passando frio. Vamos aplaudir a rapaziada da moto aí, a galera que se dana aí, os cachorros loucos. Eu vou por favor. Ca os cachorros, o cachorrada louca aí que, que tá aí na, na friaca, se danando aí pra fazer a entrega da comida do, do pessoal aí, com todo o carinho. Obrigado, o rapaziada. O que só o iFood faz para você. O iFood, não, o iFood tem um cuidado. É sensacional, tem um cuidado. Né, cara? cara, o iFood, se der qualquer Por... problema, rapidamente resolvem. É o melhor é app. Um... É o melhor Puta, app. É um... Disparado agora com o mercado. Puta aplicativo legal, Meu Deus, legal, você quer cara. um chocolate, vai no mercado. iFood, cara, não pensa qualquer duas coisa. vezes. Não qualquer pensa coisa. Duas. coisa. Não, não é precisa, você precisa não é pensar só... duas vezes. Tá bom isso aqui, hein? Porra. Porra, iFood, obrigado, viu? Vocês são e, demais, cara. E também acreditou na gente, Bola. Pô, desde o começo. Nosso Do primeiro zero. patrocinador. Eles apostaram. Sensacional. Na gente cara. Isso não tem preço, nós nunca vamos nos esquecer. Viu, iFood? Saibam disso. Ah, anúncios. Anúncios. Boa lá. Vamos lá. Deixa eu ler um primeiro. Vai. Galera que deu anúncio aí, Quem ó. Mudou aqui, ó. Aí, ó. Esse aqui. Vamos lá. Então você quer mandar seu anúncio? entra Fábio, no superchat. Fábio Bertac Boa tarde, Bola e Carioca. Boa tarde, Fabião. Gostaria de não. anunciar a minha empresa. Somos da Liberty Engenharia, uma empresa especializada em acústicas para igrejas, templos, salas, estúdios e escritórios. Também trabalhamos com um sistema de sonorização e agradecemos a oportunidade. Fabião, obrigado. Quem precisa fazer acústica em igreja, templo, salas e estúdios, procura a rapaziada da Liberty Engenharia, Liberty tá Liberty Engenharia, a muito melhor obrigado. acústica, o louco todo. O SBT tem essa voz, né? Tem, um tem, tem, de tem. noite, boa. de noite, um Danilo Gentili. Tava no meu aniversário lá. É mesmo? É o mesmo? Bente Bente boa. Gente boa demais. Ó, tem um Gustavo aqui, ó, mais um. Feliz em anunciar numa empresa nesse podcast que daqui a pouco oh, passará legal, o filme. Que legal, que legal. Não, não, isso era o número um do Brasil. Eu quero anunciar o escritório de arquitetura Boscardim Corzi. Oh, bom, bom. Boscardim Corzi, somos de Curitiba, Paraná, oh, mas atendemos boa. para o Brasil inteiro. Sigam-nos no Instagram @boscardim boscardim com N Corzi, C O R s I. Sucesso para vocês. Valeu aí. do SBT. Gustavo Boscardim e Curitiba nevou, né? Você viu isso aí que deu uma então, geada lá todo inferno. dia. Não, gelo em Curitiba. Eu falei, mano, perto de São Paulo, daqui a pouco vai fazer neve Mas aqui. Mas tá puta frio, velho. Tá muito frio. 10. Por isso que eu tô falando dos motoqueiros, da rapaziada, tá, dos colaboradores exatamente. do iFood aí. Eu vou vou falar. falar, tá tão frio, velho, que eu entrei no Instagram da mulher melão, ela tava de roupa. <laughs> ela tava de roupa? Tava. <laughs> tu, já, tu já beijou a mulher melão? Puta. Já, já... Já pegou alguma famosa? Ele não fala, não fala. Eu sou um, fala. um profissional, só ele trabalho. Ele é ele pega é. né? não é. pego tá ninguém, só trabalho. Olha só o pastelzinho de Belém, chegou, chegou Danilo. Olha só, o pastelzinho não, de Belém. Agora belê, eu quero comer mais desse bolinho, depois então eu vou com pastel... oh, Tá bonito isso aí. Hum. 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 Tava com vontade de comer um pastelzinho de Belém. Aproveitar que vocês estão comendo, eu vou fazer meu mercham. Hum, que faz, toda quinta, Faça, faça, faça. Toda quinta, eu tô com o Oscar Filho e o Diogo Portugal. Que, que time, hein? No Stand Up Raiz, hoje mesmo à noite sete quarenta e que legal hoje vou estar tá fazendo stand up com o Diogo e o Oscar onde onde, onde? no Sampa Comedy Club entrar no meu Instagram lá onde é o Sampa Comedy Club Vila Mariana é um bar é um, é um, um, é um teatro é um teatro um... você tinha uma casa de stand up não tinha muito boa para o comedians ainda fechou. existe não fechou, fechou. pandemia fechou mas não vai gosta, reabrir não não quer mais uh -uh. por quê muito Agora. trabalho e pouco dinheiro enquanto as coisas é difícil cara enquanto as coisas enquanto eu não entender para onde tá indo as coisas não dá para pensar eu não, não quero arriscar abrir um negócio até tá entender como é que vai ficar a economia como vai ficar a cena o stand up eu tô entendendo entendi quem sabe mas em breve o em você que o um projeto de de deu tanto certo que foi pro Orlando não <laughs> ele tomou ele tomou no toba do Orlando ele vai contar aí ele tomou no toba de Orlando mas é muito bacana é, ter essa ousadia de empreender, né, cara? Eu, de dois anos para cá, comecei a querer empreender. Mas eu... é difícil no Brasil, hein? <laughs> Aí você vai descobrindo porque essa porra é aqui não anda. É praticamente impossível. Você é sim. um inimigo do é. Estado. Mas você mas você fez um projeto que revelou muita gente. Por exemplo, quem revelou lá o, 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 o teu bar lá? O teu, O revelou muita gente. Cara, não só o Comídias, mas antes disso, né? Por exemplo, tinha o Clube da Comédia que uhum. me revelou. E depois eu fiz o comédia ao vivo, que revelou uma outra geração. Uhum. E as noites começaram a crescer. O Diogo Portugal, com o Isorama, também revelou muita gente. Bastante, é. Então, é, não foi o comédia. O comédias foi um espaço que deu emprego, que deu trabalho, que é, deu palco para muita era gente. Famosão, né? Era mais famosão. Era. Era famosão, cara. Todo mundo falava do comídeas, foi Foram 10 anos de fila. Eu nunca fiz, cara. E só parou por causa da pandemia. Ou volta, Vamos oh, oh, Ó, oh, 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 vem cá. Fala pro Bola, conta a história de Orlando, que é maravilhosa. A história de Orlando é ah, Orlando, cara, quando... cidade, de Orlando, nos Estados Unidos. Hum. É, ele abriu o hum. Comedians lá. lá cagar, Você cara. abriu lá? Uhum. Ia. Na hum. abriu... ah, ia. Hum. Lá vem. Na Bahia, Comedians. Cara, eu tô comendo agora. galera. Pode comer, não tem problema. Eu abri um Comedy Club lá. Hum. Chamei o Diogo Eu vi um show dele lá. Aí a gente achou um amigo nosso, que era amigo do Diogo Portugal, era meu amigo. Fez faculdade em Harvard, ele dizia. Caraca. Apresentei a esposa para ele. Fui padrinho de casamento. Porra. Era de administrador. A gente falou, quer vir na sociedade ser o administrador? Aí nós formamos uma sociedade para tentar abrir lá. Mas foi na época que o dólar tava dois e pouco. Sim, né? sim. Época boa, né? Ainda era viável. Época boa, é. Ainda era viável. Eu tinha uma visão de negócio que eu não vou falar, porque se um dia eu voltar com ela, eu não sim, vou revelar. sim, ela né? não. Claro. Revela, não. A minha visão de negócio. Não, mas isso não, é muito bom para isso, é muito bom, A turma fica, fica de não, olho. Não, mas meu. todo mundo que eu contava é, é, vinha junto, entendeu? Eu consegui grandes empresas vindo juntos. Eu, eu tinha uma visão bem legal. Aí rolou. Mandamos dinheiro. Para os Estados Unidos. E o cara foi para lá para implementar. Tá. Passo, chegou no mês cadê? Não tá o bar levantado. Ah, achou uma coluna lá atrás. Quando? Outubro. Chega outubro, tá a mesma coisa. Novembro, dezembro. Você não... já sentiu que tomou, né? É. Puta que pariu. Aí par... eu e o Diogo falamos: abre, a... dá a senha da conta da empresa para nós ver o um negócio. Não, não posso dar. E não sei o quê, não sei o que lá, que o conta. Aí ferrou. Aí nós metemos detetive. Já roubou o dinheiro de vocês. É. Que filho Desviou o dinheiro que era o bar sei lá o que ele fez. E é. pegou e foi viver nos Estados Unidos com o dinheiro do Danilo. Uhum. Puta, ele tá lá morando lá ainda? Com o dinheiro do Diogo. Não, hoje a gente processou. Essa é fácil, aí, como é que é complicado? Os Processamos, caramba, ganhamos. E estamos agora no processo de reaver parte, parte da grana. do dinheiro. Uhum. Mas que vagabundo, uhum. hein, meu? É. É isso que eu falo. Tem uns caras que merecem tomar, açude, merece a, merece vai, vai, tomar merece a surra. Merece a morte. do bola Eu Vai, vai, bola. Merece o quê? Merece, não, surra não, merece de quê? Surra. surra de quê? Pegar bola, uns caibros de, é. de ferro e dar na coluna. Empreender ah. no Brasil. Ah, pra aí, mexer tá só o difícil. olho, cara. É depois, mano. Pô, tem uns caras. <laughs> é difícil, cara. A primeira dificuldade é o brasileiro. Não, eu que tenho. A imp... primeira dificuldade <laughs> Você é o brasileiro. Falou tudo, cara. Depois é a burocracia. Aí imposto. Você paga imposto pra cacete. Não. Você paga. Puta, mano. As coisas são feitas para você quando vai empreender, os não caras não fazer. Não fazer. É isso mesmo. As coisas são feitas para você sustentar é a corrupção. Mesmo. Os caras criam dificuldades para vender facilidades. Então os caras criam uma lei completamente idiota que ninguém é capaz de cumprir, só para você ter que molhar a mão do fiscal se você quiser ir para o próximo passo. E é um saco, cara. É horrível isso, né, é cara? Horrível. É horrível. A partir do momento que você fala assim, vou abrir um negócio para gerar emprego, para gerar riqueza, você já virou Esquece. inimigo do Estado. Já. Você já é a persona é. não grata. Você já tá fudido, cara. Falou comigo. É. é isso mesmo. É, mas tem que driblar, né? Senão você também não vai sair disso aí, é. né? Você não é. vai sair disso. É, e você, é. Tem, e você tem que ter sorte. É igual cara. aqui: a gente abriu a Cráudia Produções, o nome da nossa empresa. Eu, por Ter sorte. Pela primeira vez eu abri uma empresa com boleta, chama-se Cráudia. Boa. Gostou do nome, Cráudia? Adorei. Cráudia. Não Cráudia. É, é ótimo. Aí, Cráudia é onde tá tudo. Passa a é, clê, clê, credibilidade. Credibilidade. Muita credibilidade. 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 É. É, e assim, essa coisa da gente fazer, pra gente tá sendo. Nós estamos aqui, é o quê? O terceiro programa hoje? Hoje é o, ter... o, quarto. o quarto. O quarto programa. Você está no, tá no terceiro episódio. Danilão, Danilão, terceiro episódio é. terceiro episódio. E assim, Danilo, a gente está muito feliz de poder ter essa oportunidade. Porra, nem fala. Olha cara. o tempo. Oh, dois minutos que a rede tá pedindo sinal. Não, cara. A gente tá aqui. Não sabe vai tocar galera... nesse assunto aí, não fala disso aí, muda de assunto. Também não houve aqui. Ah, não tem. É, não tranquilo, tem, liberdade. Tem. Pode tranquilo. tocar o pau, pode tocar o pau. sem. é bom que é papo de, de amigo mesmo, é conversa com Tem café de amigo. Tem, tem café, eu tem café. Também, café. Café. Quero, também quero, né? eu também quero. Vé né? quero. Vé Vé da van, peito do Mas aqui você não comeu, mais. né, bola? Não comi, já Isso pega. O coração do Bola tá arriscado, ele começa a porra e cair aqui mesmo. E dá uma entupida. Você tem algum outro problema de saúde além de sair não, né, Palmeira? mas mais Pro, ainda. Problema mental. Isso todo Isso todos. Isso temos, todos. Não, todos só temos. tenho esse. Graças a Deus sou saudável. De, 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 de tranquilitica. De faço o check. Meu sangue está limpo, hein? Meu sangue está limpo. Danilo, quem tá devendo a você de ir no de noite? Quem tá te devendo? Eu vi que o, o Thierry lá não ou, foi. Ou um alguém dia. Que você queria muito que fosse e não vai. E não. nunca foi. Renata Aragão. Não, eu não tenho a ambição que eu tenho. é... quem que eu quero ter no de noite? Quem está afim de falar? Porque eu o trabalho menos. Então eu fico sentado lá, fala aí, velho. Eu não entendo porque o Jô Soares não deixava os outros falar, porque eu, eu quando mesmo. você tem um programa o dia todo, que eu mais quero é que os outros falem. Eu quero mais que é, os outros falem, é. fala aí. Eu gosto de entrevistar anônimo. Os anônimos são mais legal. Quando vem um anônimo é malucão. Quando vem um anônimo e rende bloco, quando vem um anônimo e fala, eu acho mil vezes mais legal entrevistar esse cara do que uma pessoa do que um extremamente famosa. O e... Inês Brasil no teu programa é um de protocolo. Show. Eu, prefiro Brasil, eu prefiro o Brasil, prefiro o, o Grafe Brawley, o Zé Maguinho, do, do que, que um, as... Do que um famosão. Às vezes um famosão é muito cheio de protocolo. Dileira? Dileira. Dileira é maravilhoso. Ele é vai é vir aqui o Dileira. O Dileira, mas um Piscil não dá, os dois não, juntos não, não, não dá. Não, Tem não, que, não. que ser separado mas o Rogério Skylab que, que que cara fantástico. ele já foi no teu programa já, Skylab? Já, todo dia. Não, o Skylab ele fala umas puta barbaridades. Cara, eu morro né? de rico esse cara velho. Eu acho ele ele tem uma música que chama assim, é, a empadinha de camarão. Tu já viu essa música? Empadinha é de camarão. Exatamente, né, meu? Não, empadinha é completamente... de camarão. Você viu, né, bola? Empadinha de camarão. Eu te Ele mandei. completamente xarope, eu, eu adoro Completo. o Rogério Escalab. A, é a loucura falo. dele. A gente acha que a gente é loucão, né? cara? É louco. Você fala, pô, a gente, os caras falam que a gente é loucão. Eu fico vendo umas coisas. Aí eu olho eu comento muito com o Cadu. Eu falo, cara, sabe o que eu acho? Eu sou um bosta, cara. Uhum. Porque olha o que esse cara tá fazendo, bicho, a barbaridade. <laughs> e eu aqui achando que eu sou. Eu sou loucão, uhul. É. sou nada, cara. tem, tem uns cara é. muito absurdo, meu. tem né. tem uns cara muito absurdo você fala meu, eu sou um bosta, cara. porque eu não faço isso nunca na minha vida. não de coisa que você vai apana né? isso, de de, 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 sabe, de falar, de fazer umas merdas. você fala bicho que louco, cara. que puta cara louco, meu. É, como é foda. que ele faz isso, cara? Tu já fez umas loucuras lá. Tu faz uns negócios meio de ficar Com a Inês Brasil, você ficou ficar pelado. pelado. Ficou, ela arrancou a minha roupa. Ficou pelada. E ela patola, né? Ela, o tempo todo. Como é que pode? Um do dia ela na banda, ela, oi, pau, em mim. Falei, que isso, é, isso, eu, não é, não é, é, isso mas do nada? Ela, ela enche, ela vem mas, aí. Mas não é assim, bom, agora... ela arranca, Ela quer tirar leite quando você aperta a mão. É isso aí. Mas não é assim. Lordem, ela não Mas não é assim. Agora que ligou a câmera, vou dar o show. Não, assim antes. Não para. Não para. É. Não para, é enfia a mão na calça do cabeleireiro, é. das meninas, é. enfia no dedal, é. não para, não para, é uma máquina. E graças a Deus, né? É. E graças a Deus. Já viu o coelhinho da pilha da Duracell? Ele não sei, para sei, nunca. Sei. Ele é. não para nunca. É a mesma né? coisa. Brasil, Ô Danilo é. você ainda fala com a galera do CQC? Quem que você ainda fala do CQC? O Marcelo Tais, você tem contato com o Marcelo Tais ou, ou uma coisa que tipo ah, tá lá? Sei. Se encontrar eu encontro? Tá, não... tá, tá lá. Essa na não quadro. fala, não. Fala. Todo Manda mundo... um WhatsApp. E aí, Marcelo, como é não, que você não tá? Não brigou com ninguém? Não tretou com ninguém? Não. Não... Rafinha Baixo, você teve uma relação tanto quanto... Tem Conturbada? Galinha, A, acho que sim. Também não briguei com Rafinha, só... Não brigou? Só entendi que, pô, não é legal. Deixa lá. Tá. Ela só faça. Tem gente Nosso que Nosso é... amigo, poxa. Nosso amigo, poxa. Fala normal. É. É Amigo normal. amigão do carioca, carioca adora ele. Não aqui é aconteceu um negócio que <laughs> agora eu ele vai se explicar. Não, duas coisas aconteceram comigo em relação a ele, mas beleza. Eles, os, os amigos dele, ele não zoa Ele só zoa quem ele, quem ele quer que quer, quer dar a porrada, tá ligado? Então vem pra porrada, irmão. Foi o que eu falei para ele. Então vem, ué, Não fica aí de onda. Não é. fica oh. da... Aí não é zoeira, né? Ah, que tá, isso tá nervosíssimo. Não, não é, porque o vem cara vem quer porra, tirar cara. sarrinho, dos amigos não tira. Quando o Márcio Meli mandava na Globo, ele não fazia uma piada. Agora, daqui a pouco é bem provável que faça. Entendeu? Aliás, eu ganhei do Márcio Mery. Márcio Mery me processou. Ele te processou. Ontem saiu a notícia que ele perdeu. Ele te processou por quê mesmo? porque mesmo eu fiquei fazendo piada Muito boa dele a porção, com a calabresa. Eu fiquei zoando. Uh -huh. a hum. Piada do assédio dele. Aí eu fiz piada e ele me processou. Então, assim. Eu tava... teu, cara, eu cheguei no ápice. Eu já fui processado por político de direita, de esquerda, militante, homem, mulher. mulher. E todo mundo... Mas, Mas aí eu eu... cheguei no ápice, um humorista me processou. Puta cheguei porra, cheguei lá Porra, humorista é foda. Mas o. Obrigado, o, o, viu? O Márcio, cara, que, que loucura essa porra do Márcio, né, velho? Eu, eu confesso a você que quando eu trabalhei lá na Globo, eu achei que eu, eu poderia... Tem um oi, né? Um aperto de mão, assim. E aí, carioca, legal. Tá aí na Uma relação normal de colegas de trabalho. Pô, eu certo? almoçava, ele não olhava na minha cara, mano. É isso. Não olhava, não me cumprimentava. Acho que o Adne ficava tão segado, você tava pra almoçar comigo e ficava assim, ó, com roupão. Nunca mais vamos me esquecer. Ele usava um roupão assim. Não, o Adine é um cara educado. A não, é um não, cara, assim, é um não, cara não cara Juro por Deus, cara. Eu tava almoçando lá no. É. Tem um restaurantezinho lá, na, lá no, no Estúdio Globo, que é lá em cima do estúdio. Hum. Não vou lembrar a letra do estúdio. Onde tem novela, tem um restaurante dado da dona Regina. Querida Dona Regina, um beijo pra você, o restaurante das estrelas. Era bem legal o restaurante, pequenininho, mas a galera comia ali. Pô, ele chegava com roupão, a gente tava gravando, Parecia assim ó, como assim? Ó. É isso, uma estrela. Aí eu falei, caralho mano, e aí, tudo bem? Mas e... você fica preocupado, eu cago. Não, não, não é ficar preocupado, eu, cago. o cara é colega, né? Você assim, sabe... Um... Né? Não, você não, não, sabe... não é colega, ele é um... Ele é não, um o escudidão. cara é colega, o carioca, mas... O colega. Carioca, você falou que eu podia fumar, hein? Pode, pode fumar, pode, pode fumar. fumar. Pode Pode, Me dá até um tapa aí. Tem um outro aí pra mim? Não. Ah, caralho, é porque você, você não ia fumar, Você falou eu que não queria. Quer é. Eu ia trazer não, um pra Dr. Ele não... falou que você não pode fumar por causa do coração. Não, o coração é. Mas o doutor Pedro. Mas isso aí não traga, né? O doutor não Pedro, traga. o Dr. Pedro. Oh, você fuma charuto? Eu ia trazer, velho. Não, não fumo. Se pra mim, charuto tem cheiro de bosta, velho. Ah, que <laughs> legal. Então eu vou empestear o ambiente. <laughs> Então, mas você eu sabe. Go eu gosto de charuto, mas eu sou eu sou adicto nessa porra aí, tá ligado? Você sabe que o. O que, que é adicto? Que que ah, é adicto? O que é cara que fica seco pra se botar um pouco, volta pro vício. Ah, então não faz. Não, não mas né? charuto você não traga. Não, ah, mas, mas é. eu sou daquele que tragava até charuto, pai. Pelo amor de Deus. Eu trago charuto. Você, você fumava pra um... caralho, né? Eu fumava dois mais por dia, igual bola. Eu fumava igual. O bola fumava quase morreu. Quem que fez você sair, tua mulher? Eu saí do cigarro? É. Foi o pânico. O pânico. Quase que eu morri quando a maquiagem. Fiquei sem ar, fiquei, fiquei, não cheguei a ser entubado, mas fiquei no Bipap. Eu fiquei 48 horas respirando por Bipap. O que, que é forra de Bipap? Bipap é um aparelho que você põe na cara e ele fica... Forçando o ar a entrar. Me, o teu pulmão não é isso aí. Não, eu não. fiz isso depois que eu fiz a cirurgia cardíaca. Eu fui entubado também. É. A, a fisioterapia tem isso. Caralho, e eu, eu fumando fazer. aqui na frente de você. Não tem problema. Não. Eu tô achando não. uma delícia. Uma cara, é impressionante o vício. Eu sou né? ando com fumante, cara. Eu juro por Deus, se você acender esse, esse charuto, eu sou tão dependente químico de cigarro, de tabaco, que você botou a boquinha e já encheu d'água, cara. Só, você... pelo, só pelo cheirinho, Mas charuto não. não vicia, cara. Não é isso, é o tabaco. Eu sou, eu sou um problema com o tabaco. Eu tenho problema químico com o tabaco. Caralho. Igual o maluco. que fica trincadão, tá essa, ligado? Essa também é boa. A, a, a Carioca admite é dependente químico. É, boa. Ah, boa. vou botar, mas não tem problema. O, então, você tava falando do Márcio Smeni, sabe que na, na, naquela. que você falou mesmo do. Não, o, o, que a Maria do Rosário conseguiu. Me processou no criminal e me fez prisão. Mas você eu jogou pentelho condeno. no bagulho. Eu, na hora, liguei pra ele. Pintelho é com cheirinho especial. Parece <laughs> nós, que porra. Ah, chegou a advogada aí. Olá, doutora. Tudo doutora, bem? doutora? advogada. Por favor. Chegou minha doutora. Vai.